Vá pro jogo. Já estamos ao vivo aqui diretamente do distrito do Antônio Diogo. Para logo mais um jogaço aqui, um clássico municipal, São José versus a equipe do Juventude. Estamos aqui no, na Arena de Jogão, carinhosamente como é chamada aqui pela galera aqui do Antônio Diogo. A gente vai fazendo aqui os últimos ajustes aqui. Queria que a galera que vai chegando aí desse ok na imagem, que hoje a gente está usando um aplicativo aqui diferente. A gente faz a nossa transmissão no Câmera Off Live, né? O Câmera Off Live, que é uma versão paga. A gente está numa versão agora gratuita, que é o Prisma Live. A gente vai começar a fazer aqui um teste aqui com ela. E aparentemente, é realmente, de fato, é até boa por ser gratuita. Até top. Então pronto, quem tá dizendo é o Samuel Wesley. Samuel Wesley. Samuel Wesley já falou aí que a imagem tá top e o áudio tá show. Obrigado aí, meu parceiro, por interagir aqui com a gente. Eu vou fazer aqui mais uns ajustes aqui, galera. Já já eu retorno aqui. Meu amigo Roberto agora tá aí tentar botar aqui na tela a tabela, beleza? Aqui eu creio que é o grupo B, né? Ou é o A. Bota aqui na tela aqui, galera. É, exatamente. O grupo B, como eu falei aí, né? Meu amigo Rog aqui deixou falar, mas é o grupo B. Coloca aí na tela aí, Rog, pra mim, por favor. Tá, mas tá muito pequeno, né, ó. Show. Pronto, tá aí, né, a tabela grupo A. Grupo A aí. É o Tiradentes com 9 pontos, né? 3 jogos, 9 pontos. Pra mim aí já tá classificado, 100% de aproveitamento aí, né? Aí vem um Peñarol com 3 pontos. Vem um Novo Horizonte com 3 pontos. Aí o Novo Horizonte tem 2 jogos, né? O Peñarol só tem 1. Então tá aí o Boa Fé com 2 jogos, nenhum ponto, né? O Rosales mesmo jeito. Saldo negativo aí do Rosales é 8 gols, né? Esse aqui é o grupo A, que a gente tá passando, hein, galera? Daqui a pouco a gente vai passar o grupo B. Aí o aspirante, né? Então aí o time do Tiradentes já tá classificado. É, aí a disputa vai ser entre o Boa Fé e o Rosário. Quem cai, quem fica, né? Então tá aí. Agora a gente vai passar pro titular. Agora a gente vai passar pro aspirante do grupo B, beleza? Coloca aí na tela, meu amigo Rog. Meu amigo Rog aqui tá hoje, tá plantado aqui num. É o cara. É o grupo B, né? Agora? É. Nossa amiga Alexandrina. Tá dizendo que vocês são show. Obrigado, Alexandrino. Agora a gente vai botar do... O Michel hoje não pôde vir, não, Samuel. Porque hoje o homem tá ocupado lá, viu? Mas mais tarde tem... O homem narrando luta, viu? Mais tarde o homem vai estar... Bora pro jogo.
Aí vamos aqui pro grupo B, o aspirante. Time do União com 6 pontos, liderando aí, né? No grupo B. Aí vem a Portuguesa com 3. 3 pontos também, mas já tem 3 jogos. União tem 2. Vem o São José com 1 jogo. Hoje aí foi o segundo jogo, né? Pode também liderar aí o grupo B, né? Aí vem o Lagoa Dantas. Tá embolado, hein, galera? Aqui tá embolado. Lagoa Dantas com 3 pontos, tem 2 jogos. Time do Juventude, 2 jogos, não tem nenhum ponto, né? Então tá aí, ó. Hoje aí o time do Juventude tem que ir pra cima do time do São José. Então o jogão hoje pretende aí ser um belo do jogo aí. A galera não quer perder hoje. Todo mundo quer liderar aí o grupo B, né? Aí o aspirante. Vamos agora pro titular. Rog, então a gente deixa, quando for começar o titular mais tarde, a gente bota o grupo B, né? Então aí, Rog, na tabela aí pra você, tem alguma surpresa aí, Rog? Boa tarde a todos, a galera que vai estar aí chegando na nossa live. Chiquitinho pra mim não é uma surpresa, pra mim é um grupo muito difícil, um grupo que eu já imaginava ser embolado. Se for pra falar alguma surpresa, eu não esperava o Juventude, né? 2 jogos, ainda não conseguiu somar o seu ponto. Mas não há nenhuma surpresa, não. Para mim é um grupo muito difícil, né? Um grupo que tem União, Português, São José, Lagoa Dantas e o Juventude. Eu esperava realmente um embolo aí. E se tiver alguma surpresa no grupo, é a equipe do Juventude ainda que não pontuou, vai para o seu terceiro jogo. E caso não vencer hoje aqui, Chiquitinha, a equipe do Juventude na categoria do aspirante, vai ser desespero, né? Exatamente, hein, Rogo? O bicho vai pegar. Então, a galera já estão aquecendo ali. A galera vão para cima já. As 2 equipes querem ganhar. Eu soube aí que o Venâncio ia fazer uma surpresa aí, né? Ia contratar uns cabos aí pro aspirante. Não sei se deu certo. Daqui a pouco a gente vai ver isso aí, né? Porque estão querendo um ponto, né? Estão precisando do ponto. Já soube que ele contratou um do Atlético Paranaense, né? O Gilberto aí, já vi ele ali, já tá vestido e tudo. Então a nova contratação aí do Juventude é o Gilberto, né? Ele disse que tinha outro, até agora eu não tô vendo não. Daqui a pouco a gente diz aí quem é. Então daqui a pouco lá vem ela, né? Já tá ali fechando o tempo ali. Lá vem ela. A chuva. Vai começar a resenha já? Já pode? Já pode, eu tá cedo, Rogue. Então, galera, já o juiz já tá ali no meio do campo. Começou a chamar os 2 capitão aí. Mandar um abraço aí pra galera de Boa Fé ligado com a gente aí, né? Lá na Tiena aí, todo mundo ligado com a gente aí. A Tainara, o Antônio Filho, a Carla, a Giovana, o Diego. A galera em peso aí, né? Mandar também um abraço pro meu amigo Daniel aí, né? Tomara que ele se recupere logo. Manda um abraço aí, com certeza ele tá lá no Forza assistindo a gente aí, né? Um abraço aí, Daniel. Boa recuperação, pai. Aí dá certo, hein? Então um abraço aí pro meu amigo Maté, que tá ligado com a gente aí. O Carlinho aí, em peso aí, lá na casa dele, vendo aqui o grupo B, né? Que é o grupo que... como é que diz? É o grupo meio que União tá, né? Então aí... Vamos ver o que lidera aí o grupo aí agora, né? Hoje é um jogão aí. Mandar um abraço ali pro Itapaí, né, galera, em peso ali. Meu amigo Armando aí já tá ligado com a gente aí, então. Abraço Armando, abraço aí a galera do Itapaí ligado com a gente aí, né, em peso. Um abraço ali pro Oteiro ali, a galera do Oteiro. Meu amigo Mael lá no Filho Shell aí, né. Lá no pedacinho ligado com a gente, meu amigo Popó, Matheus, Maguila, todo mundo ligado com a gente aí, o Leandro que gosta de uma resenha junto também com o Matheus, né? Um abraço aí pra galera aí. Um abraço ali pra Serrinha Bela, Brenha, galera da Brenha aí, Romarinho, o Bola, o Kels, todo mundo ligado com a gente aí, né? Um abraço aí pra todos. Um abraço lá pra Carapa, meu amigo Cristiano, do Projeto Bom de Bola, o homem tá ligado com a gente aí, né? Cuida, homem, meu amigo Israel,
O Rael tá bem, na competição, o Rael aí, graças a Deus, então tá bem. Ele tá pegando uns timezinhos aí, não tá deixando a desejar, não. É, tá bom que só aí, né? Teve um jogo esses dias agora, tava perdendo, mas empatou, né? Meu amigo Diógenes, cuida, homem. Um abraço aí, meu amigo Boladinho, tamo junto, garoto. Boladinho, cuida, homem. Boladinho, será que quer dizer o placar hoje, Boladinho? Um abraço aí pro Amarelo, tá ligado com a gente aí. O Neto, meu amigo César, cuida, homem. Já tá valendo, já tá de 1-1 é o jogo aí, Rog. Beleza, vamos fazendo. Bom, aproveita que. Ah, eu disse que eu tô aqui, né, pra... Nossa amiga, a meu amigo João Carlos, cuida, homem. Ei, João Carlos, mas tu é só quem tá comendo no bet, é tu, viu? Não tô sabendo já, é homem. O homem é dinheiro demais comer, não. Só esse ano ganhou mais de 30 mil reais, bato. Minha amiga Daiane, cuida, mulher. Ela tá no ar-condicionado ligado, hein? Vamos nós, bora pro jogo. A relação já tá aqui em mãos. Olha, meu amigo Alexandre foi ali pegar a relação, Alexandre. Tu pegou já o primeiro escalão e aqui do lado aqui é o reserva, é assim? É? Não, aqui é o time só. Então, o que ele mandou, aliás, na verdade. Ele não me disse. Não, eu... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, realmente aqui tá embaralhado. A equipe do Juventude, ele mandou a relação aqui mais cedo pra gente. Tá no grupo, Chiquitinha, tá? Eu mandei no grupo. Olha o tempo aí, o tempo pra gente. Vou lhe passar agora, tempo. Garoto. Treina logo aí. Vamos dar uma olhadinha aqui que o nosso amigo Venâncio. Vai, se todo mandasse assim, né? Sei, clica em cima, pronto. Pode. Vamos ir, lá. Pronto, vai dar iniciar, mas já vai sair da tela, viu? Lanzinho, número 1, Matheus 2, Eduardo 3, João... Como é João o quê? João Carloa? João é assim? Carlos, João Carlos. É, porque tá, tem um aí, né? É. João Carlos. Caneco, Caio, G7, Jordim, é assim mesmo, Van, Farnem, André, Cassaco. É a equipe que o Venâncio mandou aqui pra gente. É titular. É titular? Aí eu mandei do aspirante. Não mandou do aspirante, não, né? Mandou não. Aí então pede desculpa aí. Então o que o Chiquitinha mandou pra mim aqui é do aspirante. Então vou aqui na letra do Mino aqui, porque não tá em relação aqui goleiro, né? Ó. Goleiro é o 20. É, então pronto, vamos nós. Francisco, número 2. O Léo, a 3. O Cássio, a 5. A 6 é o Mardônio. 9, o João Neto. 10 é o Cleilson. O 11 é o Célio. O 12, o Huberto. O 14 é o Marcos Vinícius. Gabriel, Carlinho com a 15, 16. Não, Gabriel, a 15, 16 é o Carlinho. A 20 é o Felipe. Posso ter retorno, se eu quiser? Pode ter retorno, se eu quiser? Pode não. Não, isso aqui vem no teu, a gente não pode ir pelo comentário, não. Galera, é o seguinte, o comentário que tá tendo aí do amigo aí. Tá travando, eu queria que desse o que realmente esse fato tá travando. E vocês aí. Mas tá tudo ok, não tá travando pra você, mas tá tudo ok. Não, não pode pra você mexer não, tá tudo ok, se não tiver saindo pra você aí. Aqui? É. E lá vem a água, menino, bora pro jogo. Relação da equipe do São José, número 2, o Nego, 3 é o Edinho, 4 o Pedro, 5 o Nenê, 6 Davi, 7 Canu, o 8 é o Zim, o 9 é o Rian, 10 é o Denilson, o 11 é o Henrique, o 12 é o... Começa aqui, Alexandre, Valdrem. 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 14, Matheus, o 15 é o José Filho, 16, Daniel, 18, o Rubinaldo, 19, Rafael, o 20 é o Xandinho. Essa é a equipe do São José. Tá aí?
Ok. Galera, se tiver travando aí, dá só o ok aí, beleza? Alguém avisa aí. O Abo tá esperando o quê? Ah, sim, a equipe do Juventude, né? A equipe do Juventude tava... A equipe do Juventude tava ali fazendo as suas orações ali. Vamos ver aqui como é que vão sair ambos as pastas da equipe de arbitragem. Pera aí, mano. Não vai atrapalhar, mano. Já me foda. O assistente número 1, Claudeni. O 2 é o Eudes. Carlos Antônio, ele é o árbitro central. Vamos pro jogo. Autoriza o árbitro, rola a bola. Pra fortes emoções e lá vem a água, menino. Na bola tá ele carinhosamente chamado como Nego, né? Sabe como é o nome do Nego, tu, Esquitinho? Ninguém sabe. Nego. Nem eu sei, eu conheço mais como Nego. Ele tá com a bola. Trabalhando a bola ali no meio de campo, a equipe do São José, com o Zinho. Devolveu pra Nego. Aí o Nego colocou a bola pra frente. Tá no domínio agora da equipe do Juventude, o capitão da equipe. Campeão da equipe, Cássio, né? A bola tá lá no meio de campo, no domínio da equipe do Juventude. Trabalhando ali com o Cássio. O capitão já sofreu a primeira falta, a falta do Rian. Com poucos minutos aí, poucos segundos, primeira falta. Acho que tinha. E lá vem ela. Que tirou isso aqui daqui, não comprou aqui, ó. Isso é caro, isso aqui, ó. A bola tá no domínio da equipe do Juventude. Ali no meio de campo com o número 16. É o reforço, né? É o Carlinho. Carlinho é um reforço aí pra buscar vencer. Ajeita aí, homem, pelo amor de Deus. Até isso aí tu não desenrola, não. Tá no domínio ainda da equipe do Juventude. A bola tentou ser nacionada ali pelo Neném. A bola já tá no domínio aqui mais uma vez da equipe do São José. Pelo lateral direito, camisa 2 negro. Tentou acionar na frente, acabou tocando errado. Já dominou ela ali o Carlinho. Trabalhou lá na direita. A equipe do Juventude agora trabalhando com o Francisco. Tentou acionar lá na frente o Francisco. Olha, se consiga dominar ali, que era perigo, né? Era no peito. Exatamente. Ele tentou dar pro Gilberto, ele deu certo. Era o João Neto. Ih, acabou escorregando, mas tá em pé. É o Gilberto. Vai pra jogada individual, Alberto, vai colocar a bola dentro da área, preferiu colocar no Nenê, dominou, saiu um pouco do domínio, tira dali, de qualquer maneira, a marcação da equipe do São José. Quem tirou ali foi o Zinho. A gente observa aqui o time do São José, são bastante coroa, né, os cabos experientes aí no time do São José, vem um, meu amigo Rock, cuida. Experiente, experiente, né? A bola tá lá do lado direito. Mais uma vez, Carlinho. A bola agora tá no domínio da equipe do São José. Vai levando. Tá travando? Ah, a galera tá dizendo, né? Mas ninguém sabe se tá travando mesmo. Então a gente vai mudar o aplicativo. Olha o Fi. Finalização, bateu, acaba saindo pra fora. Tá travando. Quem tá dizendo aí? O Rafael Rangel, cuida Chiquitinha, tá travando. Quem fala é a Kevin. Rafael, né? Multimarca. E o Robson tá falando que tá travando. O Chiquitinha tá acompanhando aqui, não dele, e aí Chiquitinha no teu. O Chiquitinha está normal no dele. A bola foi cruzada lá dentro da área, no domínio agora do Neném. O árbitro marcou o quê? Foi pé alto? Foi? Nem vi. Juventude na bola. Sentou a pedrada lá na frente. A bola vai ficar sobrando agora para a equipe. Aí do São José, quem tá com ela é o Zinho. Trabalhando aí o Zinho com Xandinho. O Xandinho foi lá com a esquerda com o Davi. Vai levando bola a equipe do Juventude. Cadê esse ano? É uma forte equipe. Tá aí a fera. Denilson. Trabalhou o Denilson lá na frente ali para o Fiz. Sobrou aqui no meio de campo. Ficou no chão. O árbitro deu vantagem. Pode pitar. Não. Ele deu vantagem, mas o seu auxiliar fala que houve impedimento ali. Tava na banheira, ali o Fih. Mas pra mim, Rog, aí num lance antes do seu impedimento foi falta, viu? Pois é, mas o árbitro ele sinalizou vantagem. Ele falou que era vantagem, quando ele olha lá pro seu auxiliar, tinha alguém na frente, né? E tome água, tá me ouvindo, Alexandre, aí no teu retorno?
Vai brigando na bola ali no meio de campo. Ali era o Neném com o lateral, o Davi. A bola tá aí com o Denilson. A fera. A bola tá ficando nos começos dos jogos, dos minutos aqui do começo do jogo. O domínio maior da equipe do São José, Cristian. Exatamente. E outra coisa, viu, Roque? Hoje aqui nessa chuva aqui, quem tiver com a sua satezinha, é queda, viu? É queda. A bola tá no domínio ali do Davi. Cruzamento. Aí tá. No domínio, botou no peito. O Cássio deu uma cabeceada ali pra frente para o Carlinho. A bola foi colocada pra fora. Finalização. Acabou subindo demais. Acaba embarcando a bola ali o Denilson. O Denilson, é? É ele mesmo, o Denilson? É não, né? É ele mesmo. Nosso amigo João Carlos aí, cuide João Carlos. Macho. Tá aí o Rafael, quer alguma dica aí? O Rafael, eu multimarquei o homem aí, ó. É, ó. A bola tá sendo trabalhada, dominou ali. Aliás, cabeceou ali o Nego, tá no domínio do capitão da equipe, do Juventude, o Cássio. Acionou a bola lá na frente. Ali pra brigar com ela e João Neto, quem que vai na cobertura? A marcação da equipe do São José, levou lá pra direita, não foi. Linda, penteada, bola dentro da área, agora botou força demais. Mas vai sobrar ali para o Francisco. Vai arriscar o cruzamento de primeira, tentou a caneta, o Francisco. Protegeu o árbitro, disse o seu auxiliar, né? Disse que houve uma infração ali, falta cometida pelo camisa 6 da equipe do São José ali, o Davi. E a galera começou a trocar de chuteira ali, hein, ó. A galera queda no meta aí. Vai ficar saboado agora o campo aqui, a Arena de Jogão. E no oferecimento de ETEC Informática, Ponte de Eventos e Produções, nossos patrocinadores oficiais. Quem sabe numa bola aérea. Cruzamento, quem é que subiu? O Nenê cascou. Minha Nossa Senhora, quase abre o marcador agora o Nenê. A bola tá no domínio aqui do Rião. Quem é que tá marcando? O auxiliar tá marcando talvez ali, acho que tinha uma saída de bola, né? E se saiu, acredito eu que é escanteio. Hã? Ou ele tá dando o quê, pelo amor de Deus? Me ajuda. Impedimento não era. Não era. Ele deu impedimento? Não, não tem como não, a bola saiu da... Não, foi não. Ele deu uma saída de bola ali, escanteio não foi não. A bola passou por trás da trave, hein, Roque? Talvez foi isso aí, talvez foi isso aí. A bola tá no domínio de Nego, bastante acionado o Nego. Não foi escanteio não, foi falta, mas é. Eita, acabou escorregando ali, agora tá ensaboado, viu, Chiquitinha? Não, aí depois que a bola bate no chão, meu filho, pra dominar é osso, então tem que logo antecipar na bola aí. Chiquitinha, eu só conheci um cara pra correr no campo desse aí sem patinar, a não ser você. Conhece alguém, aliás. O Eudes, da Brenha. Aí o homem corria, parece que tava correndo na pista, né? O homem, ele corre um negócio desse aqui, ele nem molga, menino. Homem. Verdade. Hoje não tem campeonato de perna de pau, galera. Quem tá perguntando é o... Fábio Freire. Fábio, hoje não tem Copa... O campeonato. A quadra tá sendo lá pintada. E o restauramento no teto, né, Chiquitinho? Isso, eu tô fazendo um check-up lá completo. Estão ajeitando tudo aí. Esperamos que no próximo sábado já tenha tudo ok pra transmitir um... Tudo bonitinho, tá? Aí ficar show, viu? Aí ficar bonito igual o Alexandre. A bola tá no domínio da equipe do Juventude, Carlinho. Agora vai ficar complicado jogar aí, viu? Olha, já tá caindo ali o Carlinho. Talvez a chuteira dele seja uma chuteira só site. E a bola lá vem a equipe do Juventude. Colocada ali na frente. Para o camisa número 9 era o João Neto. Aí saiu com a bola e tudo, João Neto pede desculpa, né? Tesouro! Sim, babai! O Alexandre que ele gosta demais da resenha, da brincadeira, mas lá na Copa dele ele é todo sério, né, Chiquinha? Mas por que é? Eu sou todo sériozão. Todo bichão, não me toque. É. Vem cá, mamãe, não me toque. Linda matada no peito ali do Denilson, trabalhando a bola com seu companheiro aqui no meio de campo. Quero camisa 20, o Xandinho acendeu o Nego já deu a bola lá na frente. Se antecipou ali, o zagueiro da equipe do Juventude, lá vem perigo, se passar é perigo, tira de qualquer maneira agora. Ali é o Edinho, né? É ele mesmo. A bola tá no domínio aí da equipe do Juventude, vai ficar ruim o jogo. E quem sabe agora, tá impedido? Tá impedido, daqui eu vi, tá impedido. Centroavante nessa hora tem que ser fominha, viu, Rog? Porque o Hilbert pegou de frente pro gol agora e não chutou, viu, Rog? Tá contando aí, quanto é os 5 de 4?
Vai falando aí, Xixi, vai. É, por enquanto, no momento, tá tendo condições, né? Não sabe quando arrochar mais aqui o campo aqui, se ela vai parar a bola. Até agora a bola não tá parando, beleza? É, por enquanto, a única coisa que tá indo embora é só o carro. É, e o nosso equipamento aqui, o risco, né? Se não... A bola tá no domínio da equipe do Juventude, aqui do lado esquerdo. O Mardônio, né? A fera, o Mardônio. Uma briga ali com o Nego, o árbitro disse que tá valendo, segue o fluxo, segue o jogo. Trabalhando a bola a equipe do São José. E tá caindo, é água, menino, aqui. E lá a bola vai colocar a dedada nas mãos ali do goleiro da equipe do Juventude, é o Felipe. Eu acho que tinha que se continuar assim, hein? O titular é meio complicado de ter o jogo, viu? É, mas eu creio que a água escorre, hein? Rian. Colocou a bola dentro da área, Rian vai tirar dali onde mora o perigo. Fala, minha Nossa Senhora, acabou caindo o fim. E vai ficar... A bola tá do Mardoni. Eita. E é com ventania, menino. Em nome de Rafael Multimarcas, Mil Pés, Contigo Farma, C-Top Higienização. Fala lá, Chiquitinho. Novo apoio aí, né? Graças a Deus, agradecer a nossa amiga Meira aí, né? A mãe do Venança aí. A mulher agora fez a parceria com a gente aqui. Passar aqui a marca da mulher. A mulher veio pra cima, abraçou a ideia. E tá aí, né, galera? Aí mais uma parceria fechada, né? Só um momento aqui, que é muita coisa aqui. Meu amigo Roga aqui. Vamos nós, vamos pro jogo. Foi tudo feio, né? A bola tá no domínio aqui do Juventude. Já a gente vai colocar na telinha os nossos patrocinadores. A bola tá com a equipe do São José, gente. É água demais. Vai ser bom pro meu roçado. A Simone Rog tá dizendo assim, Simone Silva, sem condições. O Sandro, ele tá dizendo aqui, arriscado ter lesões. O Manuel Messias, teu time vai perder, Simone. E a Simone tá dizendo, tem nem perigo. Esse campo não tem condições para jogar, chovendo. O Sandro Silva tá falando. É as últimas mensagens, viu, Rog? Pode olhar, pode olhar. A galera interagindo aí, achando que tá sem condições de jogo, né? O Berg Maximiano, bora bombinha, a Coca-Cola tá te assistindo aqui. Eu acho que a galera dá na empresa da Coca-Cola, né? Assim deve ser, né? Ou o Coca-Cola é um apelido de alguém? Ai, pai, para! Ah, deve ser o Chiquitinha, mano. É o Chiquitinha, porque o Chiquitinha trabalhou na Coca-Cola já, o Chiquitinha. Passei 6 anos, nunca bebi Coca. Foi? Agora Fanta Uva. A Coca tem prejuízo comigo, hein? Um cano de 2 litros era só pra mim. Vá pro jogo, quem sabe na bola parada. A bola vai ser colocada ali dentro da área. Tá ali o zagueiro da equipe do São José, o Edim. O filho, cruzamento, a bola passou no gol! Gol! Filho! Não tá na relação aqui o camisa 22, carinhosamente chamado como José Filho, ele tá com a 22, né? Ah, pois é, é o José Filho, tá com a 15 aqui, mas com certeza é o filho, né? O gol foi do filho, não tem o número 22 aqui, mas daqui eu vi, é o filho, ele tá com a camisa 22, que tinha, me ajuda? É, 22, vem o Rosa. Atualiza agora o placar, meu amigo Alexandre, vai apanhar agora, clica em cima do zero. Não, ah, pelo amor de Deus, não mexi nada aí não. Não, calma, calma aí, pelo amor de Deus. Fica em cima desse placarzinho aqui, ó. Aí pronto, vai editar agora. Quer ver como vai? Clica aí, vai estudando aí, Alexandre, pra tentar tirar. Olha, conseguiu. É o de cima, né? O gol é o de cima. Pronto. Apaga e bota o 1. Olha o juiz caiu! O juiz acabou de cair no meio de campo! Filmou ele, filmou.
Olha o nego. Pronto, aí sozinho, concluído. Tô aqui caladinho. Que bom. Mais uma falta ali no meio de campo. Vai se... Vai se... Pegou. Vai se... Dá o zoom, vai. Vai se prejudicando o Juventude. A galera aqui querendo ver o deslize do árbitro. A bola tá no domínio agora da equipe do Juventude. Quem tá com ela é o Nenê. Vai pra briga ali o Nenê. Tá no chão ali. O atleta do Juventude, do São José. O árbitro viu uma falta. O jogo tá muito perigoso. O árbitro vai cadenciando aí inteligentemente aí pra não ter faltas mais duras. E no placar tá lá. Qual placar? 15 minutos de jogo. Juventude. Tem zero. São José. Tem um. No oferecimento de ETEC Informática. Ponte de Eventos e Produções. E lá vem perigo. Tá na banheira. Tá na banheira ali o Humberto. Agora. Não, agora não. A bola tá no domínio aí, mais uma vez, o Humberto. Do jeito ali que ele sabe, com as suas travas altas, que ele não consegue deslizar. Quem tá ali com as travas abaixo ali não vai poder nem correr. A bola tá agora com... Tava, né? Com o João Neto. Nenê pra fora. Ufa, na cabeça. Pegou na cabeça do... Cai agora. Eu peguei xizinho ali, ó. Põe ele de cabeça. Ele deu o cabeceu aí, caiu, mano. O cinegrafista gosta, viu? A bola foi colocada lá na frente, subiu, cabeceou o Nenê, mas a bola tá no domínio da equipe aí do São José. Quem tá com ela ali é o Davi, né? Lateral esquerdo. Brigando com ela agora, o Xandinho. A bola tá lá na esquerda, a equipe do Juventude vai buscando aí ampliar o marcador. E tá difícil. É o polo aquático aqui. Davi. Pressionando ali na marcação ali o Francisco. Levou ali um drible. Já passou lotado ali. Trabalhando a bola agora a equipe do Juventude. Acabou perdendo ali o Zin. Tira ali onde mora o perigo a equipe do Juventude. Agora quem tá com ela é o João Neto. Tá meio trocado o jogo ali. Tá meio... Falta. Inteligentemente aí o árbitro tá pintando bem. Não vai deixar vir uma falta... Mais pegada. Ele acalma logo. Pacifica. Parada técnica pra quê, pelo meu Alexandre? É agora que ele cai. A vai bola agora. Foi cabeceada. É pra... É agora. É na hora do contra-ataque. É um bate e vai, ó. Tá o zoom, vai. Puxa até. Aí cai. A galera... Meu Deus, a galera tudo querendo ver o vaso escorregando o homem. Saiu. O YouTube não deixou. Meu comercial. Quem achou bom aí foi o Chiquitinha, né? Ah, saiu foi tudo o Chiquitinha agora. São José. A bola tira ali de qualquer maneira a parte defensiva da equipe do Juventude. Ali era o Léo, né? O rapaz da vinheta tá dando show. Vai brigando ali o camisa número 9, o João Neto com a parte defensiva e mais uma falta. Quem cometeu foi o João Neto. É na mala, a bola vai pra lá e o cara se engana. Fernando Rodrigues Rogue tá dizendo aqui, complicado, viu, jogar no campo desse jeito. O Fábio Freire, o rapaz da vinheta, tá dando um show. O Diego Fernando, a chuva aí parou? Parou não, viu, amigo? Agora. Parou, mas vem mais, né? Agora, Rosa. Aí, ó. Vai correr de volta agora. Lá ele correndo. Olha lá, ele lá. Bufo. Foi mal, não foi mal, Depois tu vê, se concentra aí, mano. A bola é a equipe do Juventude, bola colocada ali para correr é o Humberto. Bem demais agora, se antecipou a parte defensiva da equipe do São José. Cheiro de manga.
não tem um zagueiro ali não, qual é o nome dele? É o Everardo. Tem o nome do Everardo aqui não, na relação. Everardo, 46. São José. A bola foi colocada aí pro Rian. Tá reclamando ali, vocês estão com resenha aqui comigo. A galera aqui na cabine, cheia de resenha ainda, com a queda do árbitro. Colocando aqui, voltando o lance, me mostrando aqui. E eu perdi o que aconteceu aí, Alexandre. Foi isso aí mesmo. Que isso aí, quebrou? Quebrou o cano aí. E vamos pro jogo. Vamos pro jogo. Fala aí, esquecido, do Rafael Multimarca. Bem, o Rafael Multimarca aí tá mandando um abraço aí pro meu amigo WhatsApp da piscina do João Carlos, que eles estão disputando no Betis aí, né? Estão ganhando mais dinheiro aí os homens aí. Tá, João Carlos e Rafael Multimarca. Você que quer comprar aquele calção, aquela blusa de qualidade, só procurar o homem aí. É um homem aí, atende pelo Instagram, pelo WhatsApp aí, vai deixar em toda a localidade, vamos. Cuida, homem. Vamos, vai. Vamos ver o que é que vai sair aí. Tá ali o Everardo na bola. O que foi isso? Então diz, trocar a bola. Tá molhado. O árbitro disse que a bola tá molhada. E você quer comprar aquele bolo, aquele salgado, só procurar a mãe do Venâncio aí, hein? Que a mulher faz um salgado, faz um bolo top. Doce mel aí, só procurar a mulher aí. A mulher é top, hein? Você quer fazer aquele evento aí, cuida. Quem tá na bola aí é o Denilson. O Denilson com certeza ele vai sentar. Vai. O árbitro disse que não foi onde ele colocou o splay, né? O árbitro colocou o splay um pouco mais atrás. Aí o Denilson colocou a bola lá na frente. E vai vir a pedrada com a direita aí, o Denilson. Partiu, Denilson bateu, explodiu ali no crânio da barreira, de alguém da barreira ao goleiro, rapaz. É complicado, hein, Rock? Se não for pra bola, você passa vergonha. Hein? Dá bem que foi pra fora a bola aí, né? Se tivesse pegado procura do gol, uma bola dessa aí dentro do gol, era gol, viu? Cruzamento na área, quem é que sobe? Subiu a parte defensiva da equipe do Juventude. A bola de um domínio aí do camisa número 10, do 10 é o Cleilson. Cleilson um pouco subiu na partida, parece que ele não gosta muito de água, né, Chiquinho? É, acho que ele tá se reguardando aí pro segundo tempo aí, né? Já tá recorrendo a água ali, bem direitinho, já tá descendo tudo. Já tá ficando bem agradável aí o campo aí. Né? Tu gosta do tempo frio ou do tempo quente, Chiquinho? Mas eu gosto quando o bicho tá ficando é quente. É. Eu não nem gosto nem de quente nem de frio, não. Eu gosto de zero grau. Sentou lá três dedos ali o Cleilson. Eita, escorregou, ficou no chão negro. Quase derrubava aí o seu adversário. É o Mardônio. Tá complicado aí. Era o negro que caiu, era o negro mesmo. Vai rindo ali o negro dele mesmo. E diga e repito, só conheci um cara pra correr no negócio desse. É o Wildes, das Brenha. O Mardoni vai cobrar o arremesso lateral pra equipe do Juventude. Vai perdendo pelo placar de 1 a 0. Tá conhecendo a sua terceira vitória. Aliás, terceira derrota. Perdão, terceira vitória, né? Em três jogos. E lá vem o Alberto. Chega bem demais agora o Edinho. Se não fosse a cobertura agora do Edinho, ele ia deixar lá dentro do gol, viu? Agora, ó. A Rose Souza tá dizendo aqui, Rog, o juiz queria dar um pulo nessa piscina, ó. Mergulhou, né? Tá saindo a voz deles aqui, mano? Tá saindo a voz deles? Hã? Pronto. Everardo, cabeçou Everardo.
lindo o domínio aí do Denilson. Olha o Denilson, me calando os que tinha. Tá aí o homem, ó. Engatou a terceira, Denilson. Vai engatar a quarta? Preferiu colocar ali, tirou bem demais ali a marcação agora do Léo. Mas a bola tá no domínio do Denilson. Tentou aí, quase ia pro X1 ali, quase conseguia driblar ali o Cleilson. Tá aí, me calou agora. Eu disse que ninguém engatou aí uma marcha. O Denilson aí fez a lá, eu disse. Agora o homem engatou a terceira, a quarta aí. E olha quem chegou aí no campo aí, o Varley, viu? Varley, a fera. Diretamente da Serra do, é do São Bento, né? Ele é do Manel Dias que tinha. Manel Dias, né? Manel Dias, né? São Bento é o... É o Jorge, né? É o Jorge. Ele trouxe a merenda aí, parece. Ó, mandei no bolso. A bola no domínio aí da equipe do Juventude. Arremesso lateral cobrado pelo Humberto, pro Cássio. Já retornou pro Humberto. Ele pede pra trabalhar pertinho. Preferiu levar o Humberto. Trabalhou pra Neném, o camisa 7. Na marcação ali... Aliás, é dois neném, né? Eu conheço o camisa 7, não tem aqui na relação, neném. Mas tem um neném na marcação e o neném com a bola, tinha, né? Quantos aparelhos desconectados tem com a gente aqui, tinha? Mais de 478 mil aparelhos desconectados. É muita gente desconectada com nós, né? Nós já somos internacionalmente desconhecidos, né? Exatamente. Quando a gente sai de casa... Minha Nossa Senhora! Foi uma entrada perigosa no campo saboado como esse, ficou no chão. Vai levar o cartão amarelo ali o Carlinho, né? Levou o amarelo. Ele falou assim, não professor, eu dei coxinha porque tá molhado e foi-se embora o meu corpo. Tá igual um sabão. Que eu tava falando? Ah, dos aparelhos conectados, né? Nós somos internacionalmente conhecidos agora. Quando a gente sai de casa, né, Chiquinho? Ninguém conhece nós. Exatamente, ó. Boa observação, garoto. Zacarias? Chamou bala. Ficou no chão ali. Quem sofreu essa falta foi o... Foi o Davi, né? Tesouro! O nosso amigo... Sim, mamãe! Fala, Chiquitinho! Nosso amigo Vale chegou agora, que ele vinha trazendo sabe quem? O goleiro do time do Juventude, hein? Ele disse que não conseguiu passar no roteiro. Ele não conseguiu passar no roteiro porque tava largado lá. É um nosso amigo Varley aí, um abraço pro Varley. O homem que ganha mais brusco na quadra, no pé de pau, vamos. Chegou o cabo também aqui no Bebe, né? Ricardo. Agora ele anda já até com um sonzinho do lado. Aí um sonzinho e uma bolsinha ali, com certeza tem alguma coisa dentro. Pitu! Quem sabe na bola aérea. A equipe do São José vai aumentar, pode aumentar o placar, aliás, né? Cruzamento na área, quem é que sobe? Subiu o goleiro! Minha Nossa Senhora! Hã? Eu vi essa bola, acho que tinha entrando. Lá ele! Rapaz, agora quase o goleiro aceitava. A bola pegou na mão aí, viu? Quem sabe agora uma falta, uma batida rápida aí, a equipe do Juventude empata esse jogo. Quero é gol, acho que tinha, quero narrar é gol. É bom, é gol, bom, é gol. Gol, gol. É, Carlinho, que tá amarelado, o Carlinho colocou a bola aqui para Mardoni. Dominou o Mardoni. Daí mesmo, Mardoni dentro da área. Sentou ali a bolada no seu adversário ali, o Mardoni. A bola tá no domínio aí da equipe do São José, o Xandinho. Xandinho! Davi. Davi, que depois na falta dessa, precisava que ele sofreu, precisava que ele não voltava mais. Mas o homem realmente é o Davi, viu? É o rei Davi. João Neto. Protegeu ali, o Cássio recebeu, mas foi uma pedrada do seu companheiro, do Mardoni. Mardoni Negro. Já recuperou o Mardoni. Experiente Mardoni, tocou a bola para Cássio, vai levando o Cássio. Sofreu a falta. Quem sabe na bola parada. E o Negro disse que quem fez a falta nele foi o Aliseira do campo. O Ramon Isaac tá perguntando qual é a localidade desse jogo. Aqui é no Antônio Diogo, Distrito de Redenção, viu? Campo Diogão. Primeiro campo aqui, assim quando você chega na entrada aqui do Antônio de Ouro. Muito bem, Alexandre. Boa observação, viu, garoto? Agora sim. Tá falando sério. Tesouro! Sim, babai! Babai!
Bola colocada dentro da área, quem é que sobe no gol pra fora? E a Nossa Senhora, o Cássio quase empatava esse jogo. E lá vem agora o sol, né, Chiquitinha? Sol. Sol, chuva. Chuva, sol. Direto agora. Casamento da raposa. A raposa, já estão casando. Raposa. Meus pêsames. Olha o filho. Cabeceou o Carlinho. Dominou no peito ali, o Denis colocou e vai levar, vai passar por dois, ó. Fez a falta. O Alto Chiquitinha, ele tá, se eu tivesse a chuteira, eu ia ajudar ele. Ele tá com tênis, cara. Não é só ele, viu? O dois bandeiras também tá de tênis, né? Tênis também, é. É agora, mas quem sofre mais é o árbitro, né? Então, só no piquezinho, só na pisadinha. Porque ó. A maioria dos árbitros agora estão usando um tênis, entendeu? Porque fica mais agradável, fica mais seguro. E lá vem Mardoni, vai levando pra esquerda. Chutou, bateu, defendeu o goleiro, a sobra. Bateu cabeça e pede o toque de mão. E o árbitro disse que foi no peito. O bandeirinha lá, eu não, já fez assim já, que é o Eudes. E o jogo já tá valendo, meu filho. Enquanto a equipe vai reclamando, a equipe do São José não tá nem aí com isso. Quem tá com ela é Nego. Levou o Nego pra direita, já deixou um pra trás. Colocou ali, se antecipou agora, mas o árbitro disse que houve um toque de mão. Muita reclamação, Chiquitinha. Mão, viu? Agora o Everardo ali tá limpando a mão bem ligeiro, viu? A galera foi pra cima dele, mostrar a mão aqui, ele limpou a mão. Agora bem ligeiro, viu, Rock? É, o Chiquitinha tá dizendo que foi porque ele tá limpando a mão. É porque eu gosto de ver o bicho pegando fogo, entendeu? O meu comentarista é polêmico, o meu comentarista é polêmico. Quem sabe na bola parada? Quem tá na bola ali me ajuda, quem é o Xandinho. Xandinho na bola. Vamos ver o que é que sai daí. Xandinho bateu no gol. O goleiro defendeu ali, meio no susto o goleiro. Aí o Cássio. Capitão da equipe, Cássio. Trabalhou pertinho, tá aí, o homem. Cleilson, camisa 10. Bola colocada lá na frente. Ó, fia aí, viu, Ricardo? Tá pedindo feito? Tá, que puxou aqui. Edinho. Não, porque aí a rabota vai pisar, mano. Edinho. Trabalhou aí, Edinho, com o Denilson. Aí fazer o 2 e Rian fez. E lá vem perigo. Ficou no chão, Rian, essa bola não sai. Saiu. Saiu não. Saiu. Marcou, saiu. Ficou no chão ali o Rian. Ele cobra um contato aí no rosto, o Rian. 1-0 São José. A equipe do Juventude vai conhecendo a sua terceira derrota. 3 jogos. Que campanha é essa, Chiquitinha? 100% de aproveitamento. Praticamente dando aviso pra gente sair, porque no último jogo tem que tirar um saldo de quase 10 gols. São José sempre forte, né? Na parada, São José. São José que é o atual campeão, né? Esse time aqui é o atual campeão, né? Praticamente todo o elenco. Quem que vai me ajudar a dizer que não tava aí? Porque, ó... Xandinho não tava. É um. Não, isso daí é o da competição, da minha competição mesmo, entendeu? Isso aí. Não é isso que eu tô dizendo. Rian. Vai levando ali Rian, bem demais. Agora na marcação sobrou pra Rian, agora saiu do domínio. Tá muito difícil de jogar. É. Neném, cabeceou o Neném, a bola dominou no peito ali o João Neto. Cleilson, cabeceou agora o Cleilson. Só foi eu falar do Cleilson, ele reapareceu no jogo, não foi, Chiquinha? Foi, viu, Rogo? Ele começou a querer aparecer, mas da hora da chuva ele não tinha aparecido nenhum momento. Ali é o João Neto, pede pra cair, né? A bola foi colocada ali pela Cleilson, vai levando pra esquerda, bateu! Se essa bola fosse no gol, entrava porque o goleiro escorregou. Isso, Rogo! Tá bom, eu. Vixe, mano. Liguei na tomada agora, hein? Ei, diz aí, mano. Liguei na tomada agora. Olha o Nego. Olha a frieza do Nego aí. Foi pra jogada individual. O Nego deu certo. Ganhou um arremesso lateral. Equipe São José. Essa aí vamos usar hoje ela não.
cara. Verdade. Arremesso lateral cobrado ali pelo Negro pro Rian. Não conseguiu o domínio, o Rian. Tá gostando de quê? Chama a segurança, Kitinha. Chama a segurança. Carlinho. Tentou acionar ali na frente, Carlinho se antecipou ali. O Edinho. É arremesso lateral para a equipe do Juventude. Vai, vai perdendo por 1 a 0. Três jogos, três derrotas. Campanha aí da equipe do Juventude. Campanha excepcional. A bola tá no domínio lá na direita. Vai cruzar. Não, preferiu pro 1 a 1. Sofreu a falta, tá no chão. Quem sabe na bola parada? É o Francisco, né? Olha o cartão amarelo, viu? Ele fala. Ele disse que agora que fez a primeira falta e já levei o cartão. Será se foi alguma reclamação? Que eu também não achei que era pra tanto também, não. Quem tá na bola? Mardoni. Camisa 6. Vai jogar a branquela ali pra onde mora o perigo. Ali tem o Neném, tem o Humberto. Quem tá com ela ali também? Cruzamento na área, Nenê. Tô mais como zagueiro, Nenê. Mas também foi muito mal batida a bola do Humberto. Nenê. Nenê contra Nenê. Sandinho. Arremesso lateral, sai. Só sai depois da água. Não tem mais cal. Francisco. Cruzamento. Cascou pra pintar o empate. Gol! Humberto é o nome da emoção. Depois de receber um passe de calcanhar do seu companheiro, a poça d'água quis dar uma de zagueira, mas ele conseguiu empurrar a branquela pros fundos do nalho, Chiquitinha. Bola bem trabalhada agora, hein? Humberto deu só um tapinha rasteira, não deu pro goleiro. Quase 4 minutos de acréscimo, meu amigo Rogo. Vai pro jogo. Acréscimo não é pressionando, Alexandre. Dá outro toque pra ver? Pronto. 1 a 1, marcador. 4 minutos de acréscimo. Já deu, Alexandre? 40 no nosso aí também? Não. Não? Tira ali de qualquer maneira agora. É, vareta, né? Mais conhecido como vareta. Francisco, é correndo e larga nos calção. O Francisco. E lá vem perigo. Sobrou, se acerte esse passe agora o Carlinho. Ia ficar de cara. Ali o Cleilson pro gol. E quem tem que perigo agora para a equipe do São José? Bola colocada para Ian. Nas mãos ali do goleiro. É o Felipe da equipe do Juventude. Carlinho. Meio de campo ali, Carlinho no domínio da equipe do Juventude. Vai levando. Carlinho com seu material ali todo encardido ali do Carlinho. E se recuperou. Tá na equipe agora do São José. Abra aquela. É Verardo. Toda a sua experiência. Verardo pede para que chegue alguém para ele jogar junto. Olha ali o Humberto. Vai brigando ali agora o Humberto com o Everardo. Tá no domínio do Denilson. Quem tá com ela agora é o Nego. Mas se livrou, Neus. Acabou dando certo. Aí o Rian. Tá bem na partida não, Rian. Neném. Francisco. Saiu. Arremesso lateral. Em nome de Setop Higienização, em nome de Mil Pés, em nome de Contigo Farma. Em nome de Rafael Multimarcas. Doce Mel, é assim, é Doce Mel. São os nossos apoiadores do nosso canal, bora pro jogo. O jogador ali é o jogador Samu. Ele só corre. A bola foi virada aqui pro Nego. Nego acionou lá na frente pro Ian, vai pegar o Ian.
O Rian. Aí o Rian deu um toque de efeito ali, o Rian. A bola tá no domínio da equipe São José. Tá com ela é o Nego. Xandinho. Rian. Ele foi tocar, acabou ficando ali no pé dele. Parecia que tinha chiclete a bola. Chegou, grudou no pé do Rian. Chegamos à marca aqui do meu, no nosso cronômetro aqui. Nós estamos nos 40, né? Mas que vale o do apto ali. Ele já tá nos acréscimos. Já era em média lá, falta 2 minutos para acabar do dele. Arremesso lateral sendo cobrado ali pelo Davi, o camisa 6 da equipe do São José, não tem pressa. Pressa pra quê? Estamos ganhando. Ai não, tá de 1-1, tu é doido. É não, tô zonzo aqui agora, viu? Tá caindo muita água na redenção? Foi. E o tempo, Chiquitinho? Tá pra chover. 1-1 é o placar. Quem tá com ela aí é o João Neto. Vai correndo muito o João Neto aí, tá aqui, tá acolá, tá no outro canto. Correndo muito ali no campo, né? Acho que o João Neto. Exatamente. Vai ser bom quem for lavar o material do Juventude, hein? É, viu? O negócio tá. tá bem branquinho. O do Carlinho nem se fala, hein, do Carlinho? O do Cássio. Bora dentro da área, pode ser a virada. Tira ali de qualquer maneira aí. É o Davi. Neném. Xandinho. Setou o 3D agora pro Rian. Mas aí o Rian não consegue o domínio. Que é isso, Rian? Tem que apanhar de chinelo, Rian. Ele acabou levando um drible. Ali o. Aí tá a briga ali do Nego com o Humberto. Protegeu ali o Humberto. Recuperou. Pra quem um hábito desse ali era falta, né, gente? Um fez, o outro fez, né? Everardo. Sentou a direita na bola, Everardo, lá pro fim, vai cabecear o fim. Cabeceou o fim, mas não conseguiu ali do jeito que ele queria. Francisco. Vai sentar logo Francisco, a pedrada? Não, preferiu cadenciar, agora sim, na segunda. Dominou no peito, no estilo, botou no chão. Calcanhou para Cleilson. Trabalha a bola para Francisco, correu muito o Francisco. Vai entrar nas calças, viu, Francisco. Arrumar um cordão pro calção deles que tinha. Levou ali pro drible da vaca, mas tava esperto ali o Davi. Acabou tocando ali no meio de campo, errado. Quem tá com ela agora? Finalização aí do Mardoni, sem perigo nenhum. Chegamos à marca de 42 minutos do segundo tempo. Juventude. Tem um. São José. Também tem um. No oferecimento de ETEC Informática, Ponte de Eventos e Produções. São os nossos patrocinadores do canal Bopo Jogo. Para você que gosta de artes marciais, né? Hoje tem um evento, hoje, na quadra da Maria Augusta, no Centro Comunitário ali na cidade de Redenção. RFC, tome, receba. São 19 lutas. Lá o pau Raikaia foi pra você que gosta lá de acompanhar artes marciais. Você que é fã, eu sou fãzado. Tu gosta que tinha, tu? Eu valor, quando veio a pancada no pé do Ridum. Tu gosta qual é a modalidade que tu mais gosta das artes? Mai Tai. Também eu gosto de Mai Tai. Mas eu gosto mais do. Eu gosto muito do Jiu-Jitsu. O cara que sabe mesmo levar pro chão é massa. Finalização, bateu pra fora! Mais uma finalização da equipe do Juventude. Pois é, só pra concluir, vai ter 19 lutas. Ou mais pra falar esse, como é esse macho aqui. Não quer narrar o jogo, mas quer ficar falando direto, né? O meu cinegrafista. Que é? Fim de primeiro tempo. 1-1. Sim, babai. O juiz deu os 4 minutos que prometeu, né? Tá aí 44 minutos aí, né? Show de bola. Didi!
Nosso amigo Beto Quirino, tá chovendo demais aí, né? Tá dizendo que lá na Boa Fé passou agora uma creche lá carregada de menino em cima, hein? Boiando agora. O nosso amigo Beto Quirino, cuida, homem. E segunda-feira tem LDF, dois jogão lá, o sub-20 e um feminino, hein? Bicho vai pegar, viu? Depois nós passa aí quem vai jogar o primeiro jogo, o segundo jogo e o terceiro jogo, viu? Só falar aqui com o amigo Alexandre. O Alexandre vai passar aí pra vocês quem é o jogo de segunda-feira. Segunda-feira, Guidinho? Sabe não, organizador, não sabe. Eu vou dizer por ele aqui, ó. Primeiro jogo, eu vou dizer. Diz não, viu? Primeiro jogo, Ceru versus Palmácia. Segundo jogo, é o jogo feminino. Eu gosto, o jogo dos meninos estão pegados, eu gosto. Guará de Guaramiranga, Falcões é de Pacajus, né? Pronto. E o jogo pra encerrar a noite vai ser um clássico acarapense, viu? Amor à camisa e a equipe da padaria. Transmissão do canal Bopo Jogo. Desde já dizer ao meu organizador que qualquer fala nossa, qualquer postagem nossa, não vai pedir pra gente querer boicotar, não, né? Deixar agradecer carinhosamente a vocês que estão conosco aí na nossa live. Sem os nossos parceiros aí, isso aí não estava acontecendo. A gente não estava abrindo janelas aí para... a gente vai abrindo janelas aí, levando até a transmissão aí para você. Do que acontece no mundo da bola aqui na cidade de Redenção, em campo, no futsal, na modalidade masculina e feminina. Agradecer meu amigo Rafael Multimarcas, a fera. Então, se você está precisando daquela roupazinha marota para presentear alguém, você vai a um evento aí no fim de semana. Ei, mas me dá o fone aí, dá. Tira muita concentração. Não me dá aí, homem. Comentar pra tu, cara. Não, é pra falar o que eu tô falando. Tá? Oi? Amanhã não tem contato com a viu? Amanhã. Estreia de jogador novo. Então, dá continuidade aqui. Rafael Multimarcas, né? O cara da roupa marota. Dá uma arroba aí. Um arroba aí do Rafael Multimarcas. Conheça o catálogo do homem, a novidade do homem. Tudo aí tá sendo postado. E ele leva a mercadoria até você. Contigo Farma. Contigo Farma proporcionando saúde e bem-estar. Cara, chegou a informação pra mim, tem um programa do governo, me ajuda aí, tu que é mais entendido, tem um programa do governo federal sobre aquele do absorvente, né? Como eu não sabe o nome do programa? Pronto. Lá na Contigo Farma, quem é encaixado aí no sistema NIS, né? Do abaixa renda, o cadastro, né? Pronto. Pode procurar na Contigo Farma, viu? Que lá tá tendo aí o projeto aí do estado, pode adquirir lá as mulheres aí que é cadastrada aí no programa, pode procurar lá o Nardielli ou alguém lá da Contigo Farma, beleza? É o nosso parceiro aqui do nosso canal Bopo Jogo. Mil pés, seu pé do estilo que você precisa, se a tua chinela tá com um prego de baixo, que nem a do Chiquitinho aqui, de fazer vergonha, tá com uma borrachazinha aqui, uma lona aqui de... uma borracha de cama de ar, que quando ele pisa no azulejo, chega, faz troca quando ele sobe, tá na hora de ir lá no Mil Pés, comprar a melhor sandália do melhor preço. É lá no Mil Pés, na rua Juvenal de Carvalho. C-Top Higienização. C-Top Higienização é o cara, é o que manja aí na higienização de estofado. Então, pra você que tá com o seu estofado aí meio encardido, o menino fica brincando em cima, deu aquela velha mijada marota. Teu marido chega em casa bêbado, não vai nem tomar banho, todo sujo, tibugo.
Aí é só procurar o Setop Higienização, levar até você. Ele ali. Sofá, né? Não, você pode ter carro. Ele ali pro seu estofado aí do seu carro, seu colchão, seu sofá, sua poltrona, pode procurar Setop, dê uma arroba aí, Setop. Ele vai até você. O melhor ainda, né, Chiquinho? O cara vai até o cara, né, mano? Às vezes o cabo é ocupado. Fica dia mais a dia. Top, né, mano? É. Foi mesmo. Com certeza é, porque ele está ferrado agora, né? Os alunos, não, botou, né? Vai. Então vamos usar, vai. Vamos aqui para alguns alôs, viu, Rogue? Vai pro jogo. O Beto Quirino tá dizendo assim, Chiquitinha, esse outro bandeirinha aí é o Batatinha. Acho que é o Batata lá do alto, né? Alto Boy. Arroz, bora Humberto. Jusicleia, para de falar do Rian. Silva Lucivânia, oi. Oi, Lucivânia. Arroz tá dizendo, bora Humberto, mais um. Humberto, um dos autores do gol aí, né? Jusicléia Pereira, vocês que são ruins, ele é maravilhoso. Arroz tá dizendo, Humberto, pra cima deles. Faça igual seu pai e Valberto. Olha o tempo aí, Alexandre, para nós ir junto com o árbitro aí no tempo, que o árbitro, ele foi rigoroso, realmente. Foi 4 minutos, ele deu realmente, de fato, os 4 minutos de acréscimo. Não, mas deu certo, foi 4 minutos, deu. Teve substituição, acho que tinha. Todo mundo, mesmo time, né? Teve mudança, não. Tudo ok até agora, hein, Rock? Tudo ok. Ah, mudou o goleiro do Juventude. Ah, mudou o goleiro. Entrou o Diego. Diego. E saiu o Felipe. Eu acho que o Felipe tava improvisado, eu acho. Eu acho que o Felipe não é goleiro, não. É, acho que tinha. Ele é goleiro. É, goleiro. O árbitro vai contando aí os crânios, quantos crânios tem em campo, né? Que já aconteceu hoje, que a gente vai fazer transmissão e o time ter mais no campeonato municipal, viu? No ano passado. Tá triste? Caiu não, Pix? Perdeu, no mínimo perdeu no bet, hein? Ganhou, mas deu um pix de real. Hein? Autorizou o árbitro, rola a bola pra esse segundo tempo. 1-1 é o placar. Quem tá com ela aí agora é o Mardônio. Não, não. Bota esses caras pra sair fora. Tá atrapalhando aí. Segura. Acabou, tá segurança. O domínio aí da equipe do São José. Aqui não tem o nome do goleiro, né? Do São José, né, mano? Na relação. Me ajuda aí, quem é, Ricardo, goleiro do São José? Conhece o... Tem não. É o nome estranho. É o 20, mas no 20. No 20 não. O 20 é o Xandinho, o 20, mano. Tá aí o 20 no meio de campo, é o Xandinho, ó. Tá ficando doido, né, mano? Vamos ver se não tem. Se não tem. A galera vai ajudar no comentário aí. Ah, mas você quem é, mano? Do goleiro agora, você quem é. É o Valtren? Valdren, é. Ele já conversou comigo lá, tirando umas dúvidas já no Instagram. É Valdren, né? Deixa eu ver se tem aqui Valdren. Tem não, mano. Não, aqui no papel não tem. Cadê? Ah, pode destacar no goleiro, né, Baitão? Valdren. Quem? Jusicléia Pereira, que ele é um monte de bosta.
A Jusicléia Pereira tá dizendo que o goleiro é o mão de bosta. Não, mão de bosta é a nossa transmissão aqui, o Kaique, né? Que eu tô tá um dia sem vir, né? Ninguém sabe o porquê, só nós, né? Esse 19 tava não, viu, Rog? Você tá com a bola? Tava não, Rafael, viu? Rafael entrou, viu? Por isso que é. Vamos ver quem foi que saiu. Finalização, bateu pra fora! O Rian, cara. O Rian, verdade. Saiu o Rian. Mas aí, se saiu o Rian... Adiantou o Milão. Ó o Didi, Paulo! Ah, como é? O 7? É. Cadu? É. Então ele tava também não. Pois é, entrou o Cadu e o Milão. Pois é, então o Rian saiu e entrou o Cadu, né? Deixa eu ver aqui. Ah, o filho, bem observado aí. O Ricardo tá mais esperto que meu comentarista. Contratar tu, viu? E alô aí pro... Contratar, tá esperto, ó. Alô pro Renan, se você quiser viajar com desconforto, com preço, que era pra amarramento, né? Para de beber, né? É. Renan, acho que tinha a Janaína aqui, tá mandando alô pro Renan. Cuida, Renan! Meu patrão! Você quer viajar à procura da redenção aí, só procurar o homem, um rock. Ei, o Rogatti deu teu fone de ouvido, Renan? Mas é foda, né, o homem? O Valdrem Lopes. Você tá procurando um motorista irresponsável? Quer andar com insegurança? Com preços abusivos, né? E o carro é dia, que o carro dele é dia, é? E os homens levavam. Francisco! Olha o Francisco, colocou ali para o Alberto, pode pintar o gol da virada, tira dali de qualquer maneira o Nego. A bola agora está com o Denilson, vai levando o Denilson, com a sua habilidade o Denilson. Ele já calou minha boca aqui, o Denilson, que eu disse que eu não tinha ninguém para correr aqui. Num lamaçal desse, o Denilson no primeiro tempo, engatou uma marcha e foi-se embora no sapateado. Quer dizer que o meu comentarista, quando eu estivesse falando, o meu comentarista não é meu cinegrafista, quando estiver falando, não fale que atrapalha, que eu sou homem, né, Chiquitinha? Exatamente, fica agarrando ali o... No mesmo tempo, né, Chiquitinha? Só põe a Eu fico falando aqui, ele fica... Ele... Diabo! Tô brincando, Renan, tô brincando, Renan. Olha, rapaz, que linda jogada de defeito agora do João Neto. Se desse certo, ele ia deixar aí o Humberto na cara do gol. E vai ter substituição, né? Vem ali, Gabriel, ó. E a torcida não gostou, parece que não gostou muito, não, Chiquitinha. E lá vem perigo, lá vem a equipe do São José, cruzamento na área, pra ninguém. Cadu acabou errando aí a finalização, o cruzamento. Ei, mas vocês estão me atrapalhando demais. Isso vai ficar só rotando aqui no pé do E aí, Renato? Não vem, vem. Ô, cara. Vai. Ah, aí. É, homem. Acho que tá nesse meio também. E aí, Ricardo? E Alexandre Moraes? Alexandre Moraes, da Marinha. Janaína, tá dizendo aqui, hoje tem a inauguração do material Master do Tiradentes. Ei, pega não. Pra tu, viu, Chiquitinha? Responde aí, mulher. Tá saindo nada, agora tá saindo, né? Oi, tá saindo minha voz que tinha aí, tá? Oi, tá, agora tá certo. Vai jogar amanhã onde, Jota? Amanhã onde? Lagoa Grande, Barreira, aquele Vila Nova, é? Nome Vila Nova, é? Trabalhando bola agora a equipe do São José, houve uma falta, fez a falta ali, não concorda muito, foi o Mardônio que fez a falta em cima do camisa número 7, o Cadu que entrou agora nesse segundo tempo.
Ei, Divan, o teu é o Ajax, o teu é? É a... Hã? Aqui, né? A bola colocada lá dentro da área, quem é que subiu? Olha, rapaz, o Denilson subiu lá no terceiro andar, tá no domínio ali do Diego. A bola tá na... no domínio da equipe do Juventude, que tá com ela, Léo Castro, trabalha um pouco mais atrás. É o Vareta, né? Carinhosamente chamado como Vareta. Não me pergunte o porquê. Francisco. Mardoni. Vai brigar ali com ela, ali o João Neto. Eita, fez falta. Rapaz, o cara ali na comissão deu uns carão no juiz. Foi o filho não ali, mano. Ali, parece com o filho, mas é o bode. A bola no domínio aí da equipe do Juventude, que tá com ele é o Mardoni, camisa número 6. Seus atletas aí, seu companheiro vão ali para a grande área, buscando a virada da equipe do Juventude. Precisa mais do que nunca dessa vitória. A bola nas mãos ali. Valtrin. O Valtrin. Em dois tempos aí, fez o medo. A bola está no domínio aqui do Francisco. Sendo pressionado na marcação ali, o Francisco trabalhou a bola errado. Recupera a equipe do São José. Denilson já recuperou o Carlinho. Cabeceou mais uma vez a bola, procurando aí o Carlinho. Trabalhando o Carlinho errado no meio de campo. Agora quem está com ela, a equipe do São José. Quem está trabalhando é o Zinho, lá na direita para o Neném. Já devolveu ali para o Zinho. Trabalhando a bola com o Xandinho. Tira dali a marcação do Cássio, capitão da equipe do Juventude. Trabalhando aí também errado no domínio, a equipe do Juventude. A bola já está com o Xandinho no meio de campo. Tem espaço agora o Davi. Pode levar para cima do Francisco. Trabalhou ali para o Denilson. Na sua habilidade, Denilson preferiu cadenciar mais uma vez aqui no Xandinho. Trabalhou agora no Neném. Vai correr ali o Neném. Vai sair do domínio. Vai não. Não sai essa bola. A equipe do São José buscando aí desempatar o jogo. Saiu na frente do placar. Buscou empate a equipe do Juventude. Cruzamento na área. Quem é que sobe? Subiu ali o Vareta. Sobrou. Finalização. Tá lá. Cadu dominou ali na grande área, fez o giro, sentou a pedrada na bola pro fundo dos lados, Chiquitinha, pra desempatar o jogo. Agora, São José tem 2, Juventude tem 1. Que pancada, não deixou a bola nem cair no chão, pegou de primeira ali, lá no canto, não deu pro goleirão Diego. Hein? É o famoso Percival, Chiquitinha, fala o que a gente já viu e o que eu já falei, né? Atualizando o placar aí o meu amigo Alexandre, tá se amarrando, deu certo? Conseguiu? É 2 toques, Alexandre, pra me aprender? Tu dá um primeiro, depois é o segundo toque, né? Tá certo. Tu consegue colocar segundo tempo, 2 aí, pra identificar a galera que vai chegando, que tá no segundo tempo? Macho, eu posso até conseguir, mas não quero fazer não. Quer fazer não? Eu, é o menor gente, viu? Eu tô que nem menino, direto nos carão. Eu levo carão no Chiquitinho, agora levo carão do Alexandre. Nosso amigo Alexandre, igual aquele menino cagado, né? Nojento, né? Quer a chinela do meu amigo Rock, é? Quer? Arre, arre! Tesouro! Sim, babai! Responde, vai! Juventude. Tava com Juventude, agora tá com o São José. Trabalhando a bola lá na direita. Tentou levar aqui para o meio de campo, mas... Ih, passou! Passou, vai lá levando agora o Denilson pro X1. Levou dentro da área para marcar para fora! Ele fez tudo certo, mas depois tudo errado, né, Chiquitinha? Pelo amor de Deus, se ele tivesse um pouquinho de paciência, o goleiro não saiu nem debaixo das traves, ele tinha só botar no cantinho. Ele quis estufar a rede, viu? Que rasgar a rede agora. Tá aí ele de novo, levou mais uma vez pra esquerda, agora ele foi garçom, bateu! Gol! Cadu! Recebeu agora um passe do Denilson açucarado para fazer o terceiro gol do São José na partida.
E o segundo deles, Chiquitinha, narra aí só o que tu viu, que nós não vimos. O time do São José tá muito bem agora na partida. Um toque de bola medonho agora no meio de campo. Chegou na frente aí, trabalhando a bola, o erro do zagueiro, né? Errou ali na frente, já era, meu filho. Já era, é gol mesmo. 3-1, a equipe do São José vai aplicando na equipe do Juventude. A equipe do Juventude que ainda não conhece vitória, né? É pra Bahia, meu amigo Ricardo tá dizendo aqui. Arremesso lateral pra equipe do Juventude. Na cobrança ali o Mardoni trabalhando ali com o Cleilson. Caiu bonito ali agora o Cadu. Deu uma pateada, Cadu sozinho. Já se levantou aí o árbitro. Marca uma falta em cima do Cássio. Lembrando para você que vai a Prefeitura Municipal, junto com a Secretaria de Esporte, vai disponibilizar uma máquina esse dia para começar um processo de capinagem aí. A informação que chegou aqui até a nós aqui. É, quero agradecer aí, né, o pessoal que vão fazer essa capinagem aí, muito bom, né, para o jogo ficar mais bem visto, né. Então, quero agradecer aí a galera que vai estar no apoio aí, hein. E bora pro jogo. Meu amigo Bill, cuida, homem. Dominou no peito ali o Cadu, mas a bola tá no domínio do Mardoni. Inteligentemente o Mardoni, cadenciou, tentou trabalhar, acabou errando o toque. A bola tá no domínio agora do Neném, camisa 5. Trabalhando bola ali no meio de campo ali com o Nego. Din. Din não, é Zin, né? Eu falei Din. Jusciclé, rapaz, botou um comentário aqui meio polêmico, né? Nenhum time acima do São José. Será? Vamos ver a galera aí. Ah, ele tá falando da tabela, que ele é o líder. Juventude tá 100% negativo. O Bill tá dizendo aqui, Juventude tá 100% negativo. 100% de desaproveitamento, né, Chiquitinho? Tá desligado. A surpresa da Copa aí, né, o nosso time do Juventude aí, né? Número? Sim, o número tu botou letras, é onde bota letras. Não, pode deixar depois ali. Aqui acima, é arrastar para um lado, aí... Tá falando da tabela não, né? Ah, rapaz. Mas ele é o líder, né? Acho que depois tenta, me desconcentrando, deixa eu narrar esse trem aqui. Tá vendo a equipe do São José. E lá vai pintar outro, Chiquitinha. Tá pintando goleada aqui no Diogão. Bateu! Pra fora! Quase o quarto gol da equipe do São José. Poderia até ter colocado ali pro Denilson, ter servido ele, né, Chiquitinha? Já que ele já se viu no primeiro gol do Cadu. O Cadu agora não quis se viu o Denilson. É, agora foi muito fominha, hein? Agora ter dado só do lado. Trabalhando bola agora a equipe do Juventude, o Cleilson já recuperou a equipe do São José. Rafael, né? Rafael pressionando ali o Cleilson. Acabou errando o toque ali o Francisco. Everardo, com a sua experiência junto com o seu companheiro ali de zaga, o Edinho, conseguiu ali sair na tranquilidade. Tem que arrastar pro lado, ó. Tem que arrastar pro lado e ficar em cima dele. Linda fita. Eu quero que tu não tenha pegado esse drible aí agora. Pegou não, né? Ah, mas se concentra aí num coisa. Mas depois arranja jeito isso aí, vai. Denilson. Levou ali Denilson pra cima ali do Vareta. Vai o camisa 10 colocando dentro da área. Tá aí. Vai pintar mais outro. Saiu do domínio. Demorou. Que é isso? Acabou demorando aí, Chiquitinha. Não pode. Agora dormiu no ponto, hein? Eu agora. Quando ele imaginou de chutar a bola, o cara já tinha levado lá pro escanteio. O
O Venâncio não tá gostando muito do que tá vendo ali não, viu? Na beira do campo ali. Tá com a cara de lundu ele. Sabe o que é que tinha cara de lundu? É a mesma coisa a cara do Alexandre quando tá lá no LDF, hein? Ele fica com raiva da gente, hein? É, ele é o caramba em mim, porque eu falo lá, eu faço meus comentários aí, ó. Fala isso aí não, oxe. E lá vem a equipe do Juventude tentando diminuir o marcador e buscar pelo menos um empate, né? Lembrando pra você que falta só um jogo aí, depois desse realizado, a equipe do Juventude vai ter só mais um jogo, né? Vai ali ficando com a corda no pescoço, né, Chiquitinho? Exatamente, fica faltando só um jogo e tem que ser saldo de gol, viu? Também vai contar muito, hein, Rock? Resumindo, Chiquitinho, acredito eu que tá eliminada, né? Porque é Lagoa Dança do grupo, é? Tu se lembra aí? Lembra não? Tem três, né? Aí ele vai ter que vencer e tirar saldo, né? Ixi Maria, 12 de saldo? E tudo isso aí tá valendo! Vai aumentar o prejuízo! Que é esse? Eu tô brincando, né, já, equipe São José? Tão brincando. É, realmente é mesmo, tá aí. Lagoa Dança tem 3 pontos. Eu vou buscar, eu não faço vergonha, não. Então quer dizer, se o Lagoa Dantas ganhar juntamente com os... É, Lagoa Dantas ganhar e já tá um só empate. Ah, empate, o Juventude vai dar adeus aí à categoria aspirante, né? Já na categoria titular a história é diferente. Já a gente vai colocar na tela aí a categoria titular, viu? Tem 5 coisas na tela? Tem 5. Tem um placar, é 5 coisas só na tela. Acho. Pega aqui, mano. Eu estou ansiedade nesse mazinho. A próxima substituição aí, ó, vai sair o 8 e entrar o 18 do São José, viu? Saiu o Zinho, número 8, entra o 18, Robinaldo, no São José agora. Pronto. Vai sair o Zinho. Valeu, obrigado, garoto. Robinho. Ô, Robinaldo. Ah, tá certo. Tô dizendo aqui... O campo está prejudicando o futebol do Juventude. KKKK, é o chaveiro do Tors. A bola vai ser colocada lá dentro da área, vai viajando nas mãos aí do Diego, sem deixar cair o Diego. Cabeceou ali o Edinho. A bola tá com o Francisco. Tem pertinho aqui o seu companheiro, o Cleilson. Preferiu levar mais um pouquinho, trabalhar um pouco mais na frente para Humberto. Humberto vai para o individual. Bem demais aí o Edinho. Pronto, agora clica. Tá lá, mano. Tá lá, mas ele sai. Aí ele sai, mano. Ah, mas porque tu colocou o que sai, mano. É burro, é? Tu colocou o que sai. Pois tira. Tira e deleta ele lá, pressiona em cima e deleta. Não. Bota. Não, mano. Tu colocou errado, mano. Sai daí. Pera. Vai falando, te chama, corre aí. Deleta aí. Aí, né? A mudança agora aí, né? Deleta lá, exclui. Pronto. Seu amigo Biel, cuida, homem. Até o cara, meu. Vai. E bora pro jogo. A bola colocada ali dentro da área, quem é que sobe? Subiu ali com falta, né? Acabou marcando falta ali o árbitro, o João Neto. Não gostou muito da marcação ali o João Neto. Aí vai pra rua, né, mano? Aí vai pra rua. É vermelho aí, o árbitro ali já podia dar vermelho direto, que tinha. O árbitro ainda tá sendo bonzinho com ele, viu? E outro, não é um lance pra isso tudo, né, que tinha? É um lance que... Não, um lance normal. Normal. É, quer intimidar, eu vou dizer uma coisa pra você. Como é que acaba intimidando um homem desse aí, que tinha que ter uma coragem imensa. Apita em todos os lugares aí, vai se intimidar com nada? Uma presença ilustre, né, que tá dizendo que é o Bill, uma presença ilustre aí, o Edivan do esporte, né? Rapaz, a gente fala carinhosamente, o Edivan é o cara mais querido aqui do Tony de Jogo, do mundo do esporte. Porque tem vários textos, né? O segundo texto. Tem uns que saem, tem uns que fixam, entendeu? Continua falando, né? O João Neto. Já ele vai pra rua, já pode ter certeza aí. Vai.
A bola tá com o Davi. Coloca a V, se antecipou. Ali o Vareta, Neném, cabeceou pro Francisco. Francisco colocou a bola pra ele ali. O enraivado João Neto. Dois na marcação dele. Trabalhou com o Francisco. Já pede aqui o João Neto, ele preferiu colocar a bola na frente, mal demais. Ali o Francisco. Quem vai colocar a branca no chão? Fez uma gracinha ali o Rafael. É o homem da energia, né? E lá vem mais um, Chiquitinha. Vai levando o Denilson na cara do gol. Laço vai pitar. Gol! E que gol foi esse? Levou até nas linhas e empurrou a branquela para os nylons para ampliar o marcador. Agora é 4, Chiquitinha. Qual é a reclamação, Chiquitinha? A reclamação ali, o jogador agora fez aqui, como Cristiano Ronaldo. A bola vem, ele bota a mão com a intenção de pegar a bola, mas domina com o pé, entendeu? Isso é normal. Aí estão achando ruim ali, como o cara tinha insinuando que vai pegar a bola com a mão. Isso é normal. Isso é um lance normal, entendeu? Agora, a arrancada agora foi sensacional. O drible que deu no goleiro também foi show de bola. Foi, vamos parabenizar aqui, golaço aí do Denilson, assistência. E um gol, né? E também a bola ajudou o Denilson ali, porque quando ele deu a puxada ali em cima do goleiro, se o tempo tivesse seco, ele não tinha conseguido alcançar a bola, viu, Rogo? A bola para na água e ele faz só... Correu demais. Quer que eu diga, a galera vão reclamando muito ali, a galera do Juventude, mas quer que eu diga? Quer que eu diga? Não tem futebol, acho que tinha. A verdade tem que ser dita. Quer arrumar desculpa, o árbitro não interferiu em nada na partida. Vamos ser justos. Quando é para criticar, a gente critica. Quando é para... pra elogiar, vai ter que ser elogiado. Mas o árbitro não interferiu em nada. A galera estão tudo com a raivada ali do árbitro ali, mas não interferiu em nada na partida. E o São José não tem nada a ver com isso. Vai buscar mais, ó. Vai buscar mais. E lá vem agora. Vai. Agora vai ter que dar falta, juiz. Nem o Vasco não apanha assim. Vai, o Bandeirinha chamou ali. Rapaz, sobrou pro Diego. O Diego é um cara... não teve nada a ver. O cara tá tão tranquilo. Aí o Frepa tirou a camisa. O Frepa, eu acho que o Frepa tá tirando a camisa em protesto à equipe dele, né? Não? Tu acha não, Chiquitinha? Eu creio que sim, viu? Eu acho que sim. Se for, é aplausível. Se for, não. Vou tirar aqui a camisa que a minha equipe não jogou e não quer jogar. Eu vou fazer o quê? Não, acho que não. Ele tá tirando aí, ele tá criticando ali a arbitragem também. Eu queria saber qual é a reclamação mesmo da galera pra criticar tanto. Que ser sincero, Cristian. Tu que gosta de polêmica, vai, tu que gosta de polêmica. Não, eu gosto muito de polêmica, mas isso aí não tem nada a ver. Reclamaram de um lance aqui na lateral aqui, Rock, foi o seguinte. Não sei se você já viu um lance do Cristiano Ronaldo, que a bola sobe, quando a bola vai caindo, ele bota a mão assim, como se fosse dominar a bola com a mão, só que ele domina com o pé. Segundo o pessoal de Juventude, ele ensinou que ia pegar a bola com a mão. Aí eles estão achando que isso é falta. Não foi falta, cara. E no, na sequência foi... Eu não sei como é o que é que cabe aí, mas aí o árbitro chamava o capitão da equipe logo de branco. Vem cá, o capitão do branco. Vem cá, sua equipe vai querer jogar? Que eu tô vendo que a sua equipe não quer jogar. Eu posso ir, aí chama outro capitão, encerra a partida, não, Chiquinha? Você quer que o regulamento diz? Já estamos já o terceiro. Porque ali, Rog. Quantos minutos, Alexandre? Rog. 25, passamos da terceira parte da partida já. É encerrada. Na sequência ali, cara, o juiz agora, ele ia ter expulsado o cara. O cara foi nas pernas do cara pra quebrar, viu? Uhum. Ele ia ter chegado, não quer jogar não, tá aqui. Vai continuar, eu vou acabar o jogo. Pronto, acabou, já era. Olha, ó. A galera tá tudo raivada, viu? A galera tá com os ânimos aqui à altura. Lembrando pra você, galera, que isso é um clássico, viu? Substituição agora, São José. Vai sair o central 16. Vai sair o Davi sair o 10, e vai entrar o Daniel. Vai sair o Denilson. José Filho, né? Ah, e agora o Denilson atrapalha. Agora o Denilson não pode cair na pilha também, né, Doriel? Teve expulsão, ó. Aí acabou sendo expulso de graça aí. Quem foi? Denilson? Hã? Pois é. Foi dois. O Denilson foi mais infantil, né? O time ganhando, o cara vai na pilha dos outros. Jogo de muita polêmica. Eu esperava um jogo assim...
quente, mas eu não esperava assim não. Eu não fico feliz não, Luciano, com jogo assim não. Eu gosto de jogo quente, mas assim não. Sem graça, não tem jogo. Eu vim pra fazer jogo, pra levar o jogo até a galera. Não tá tendo jogo, tá tendo zoada aí. Eu disse que tinha, eu vou dizer uma coisa pra tu. Tem muito minuto aí. Mas dá certo não. Dá não. Se fosse o juiz, eu chamava os dois capitão e encerrava a partida. Não, não tem jogo não. Primeiro que não vai buscar. O Juventude não tem futebol pra buscar o empate. Eu acabava esse jogo era agora. Vou nada. Não, porque realmente, eu não sei como é que diz o regulamento, se o árbitro, realmente ele, o regulamento tem essa brecha para o árbitro ter essa posição, mas com certeza tem. O dono da partida é o árbitro. Se ele achar que não tem como ter partida, ele encerra. E ele não tem, mano, não tem partida, não tem jogo. Começou. Tomara que seja, olha, o jogo vai ficar duro. João Neto ali pressionando a saída do Nego. Pro Nego ele foi mais devagar com o Nego. Trabalhando bola a equipe do São José com o Everardo. Sendo pressionado ali pelo João Neto. Preferiu ali ficar um pouco mais parado a parte da pressão. Deixou ali mais tranquilo ali pro Edinho. Trabalhando Edinho aqui com o Xandinho. Xandinho devolve para Edinho. Inteligentemente agora a equipe do São José vai cadenciar a partida. Vamos buscar muito jogo, correu o risco de lesão. Carlinho, não conseguiu o domínio Carlinho, mas a ideia dele era justamente isso aí, acionar o Nenê. Experiente Nenê, colocou a bola lá pro João Neto. Na marcação, ela acabou dominando a bola, que tá com ela agora é Everardo, trabalhando Everardo com o Edinho. Trabalhando a bola aí a equipe do São José aqui na parte esquerda do campo, que tá com ela é o Daniel, devolve para Edinho. Dominou a bola, lindo domínio ali de Cadu, se devolvendo Cadu é perigo. Aí demorou, né? Acho que tinha, era só ter dado um tapa, né? Achei interessante que o João Neto, desde o começo, puxou o jogo, puxou esquentar o negócio, e ele já tá no jogo porque foi inteligente, né? E os outros que não tinha nada a ver, foi expulso aí, infantil, né? E lá vem a equipe do São José pra pintar mais um, defendeu o Diego! Fez a defesa, agora o Diego livrando o quinto gol da equipe do São José. Tinha, ele tá no jogo porque o árbitro expulsou ele ali. Mas aquela encarada que ele deu de cara a cara com o árbitro ali, ali já era expulsão ali. Não tinha nem pra onde correr. Eu acho que ele encostou ali no árbitro, se duvidar, no peito do árbitro ali, na cara do árbitro, é expulsão. Foi. É, o árbitro é intocável. Tu, eu vi um jogo que o cara deu um beijo no árbitro, o árbitro deu um amarelo nele, um beijo. E aí, você pode me beijar? Foi, eu vi. O cara brincando com a árbitro, aí soltou um beijo, eu falei, não, isso aí não, maré, não posso, eu sou intocável. É, eu não sabia que o árbitro era intocável, isso era mesquinha. O máximo é uma perda de mão. Oi? É. Sai daí. E lá vem Cadu, ele veio ali do meio de campo, vai levando, vai pintar mais um pra preparar a garganta. Gol, Cadu, hat-trick, vai pedir música, o Cadu entrou no chuveiro desse e colocou fogo na partida, Chiquitinha. Que arrancada de novo, né, aí a outra arrancada belíssima aí do meio de campo aí, time do Juventude agora, com dois jogadores a menos, cansaram, hein, os homens. Se não acabar logo, vai levar uma goleada. Saiu o Xandinho. Entrou quem ainda? 15. Segura aqui meu braço, quem é? Entrou o... Aqui tem José Filho, né? Né, Alexandre? Tu botou aqui José Filho, né? O 15. É o... Jefferson Filho, né? Porque tu botou primeiro o Jefferson. Nós chegamos aí à marca de 300 mil aparelhos conectados com nós. Canal Papo Jogo. O jogo aqui diz muita zoada, viu, menino? Menos ainda. Menos, deu menos. Menino. Telespectadores? É menos, né? Porque a gente é resenha. 100 e tanto. E lá vem mais. E lá vem mais. Bem, agora o Carlinho sofreu a falta. O Carlinho. Tá de quanto mesmo?
Alteração do São José, saiu o número 20, Xandinho, entrou o 15, Jefferson Filho. Pode fazer, pode falar, não. Tu... Não, vou lá a sério, mano. Leva a sério. Tu mandou o link? E lá vem a equipe, tira. Não, tô entendendo, vai, a gente vai ver, a gente vai ver o seu link. Tô levando carão aqui do Alexandre. Tá, tá 4-1 aí. Acabou, sei lá, projeto. E lá vem a equipe do Juventude, tentar diminuir o prejuízo. Quem tá com ela ali é o Alberto. Trabalhou a bola um pouco mais atrás pra João Neto, finalização, bateu pra fora. Ele acertou o mais difícil, que foi aquele buraco ali, menino. Acertou o buraco do Alexandre, mas acertou o gol, né, mano? Como é que pode, mano? Chegamos à marca dos 32 minutos do segundo tempo. Juventude. Tem um. São José. Tem 5, tem retruí. Tesouro. Sim, babai, babai, mãezinha. Qual é o nome da fera aí? Fechei. Deixa ok. Tá show, tá show. É, tá show. Agora como é que faz pra tirar a coisa, hein? Trabalha a bola a equipe do São José. Trabalhava. O Carlinho recuperou. Já recuperou agora ali. O rei do salgado. O Edinho. O rei do salgado. A fera. Amanhã tem. Qual é o nome dele? E lá vem ali Cleilson, levantando seus calção, Cleilson, ali o camisa 10, tentou a jogada pra cima ali, de um individual, pra cima do Daniel, tá aberto, recuperou a equipe do São José, tá com ela e Edinho. Vamos chegando aí à reta final, Chiquitinha, quem é o Chiquitinha, o destaque? Peraí, lá vai ele, vai levando a bola agora. É o Jefferson, né? Trabalhou o Jefferson ali, vai ter impedimento? Tá não, tá legal, né? Tira ali Diego, tá impedimento, tá impedimento, tá impedimento. Pra mim o Cadu, viu? O Cadu foi um dos destaques. O homem fez os gols aí, deu passe pra gol, o homem foi o destaque da partida. Rapaz, tá entregando ouro mesmo a equipe do Juventude, vai pintar mais um, se antecipou agora ali o Cássio. A bola tá no domínio ainda da equipe do São José, quem tá com ela agora é o Cadu, o homem do jogo. O Cadu acabou tocando errado, o Cadu. A bola tá no domínio ainda da equipe do São José. Robinho. A bola colocada dentro da área, nas mãos ali. Sofreu a falta ali o Diego. Soltou um grito ali o Diego. E a falta foi marcada. No oferecimento de ETEC Informática, Ponte de Eventos e Produções. Olha, o Ponte de Eventos e Produções, que tinha a galera do Gera. E hoje tem, viu? Hoje, como é o nome da mina que vai estar lá, macho? Gabi o quê? Gabi Vick, ó. Nosso amigo Valei tá atento, hein? Atento, né? Bicho, tá que nem o João, né, tu? Ah, Valei disse que um pé de uma noite, hein? Ela é o que, ela? Ela? É strip, é? É o strip? Ficou amarelo ela agora, ficou amarelo. Sei que ela vai estar lá hoje. Só que quem não vai é o Chiquitinha. Mas eu tô é lá com o meu amigo Vale, com o meu amigo Ricardo e meu amigo Alexandre. É queimado. É queimado mesmo. Ah, lá tem, o que é que tem lá, que tinha lá no Ponte de Eventos, lá na piscina do Horto, né? Piscina. Vai, tá aí, trabalhando a bola a equipe do São José. Cerveja gelada, mulher bonita, segurança no local. E sofreu a falta, era pra ter dado a continuidade, agora o árbitro. Vai, ó. Gol. É gol. Eu sei que não, mas era vantagem. O jogo ficou bizarro, né, Chiquitinha? Agora o jogo. Pois é, Ponte de Eventos e Produções, ó, a piscina do Horto. Aí não. Depois tu olha aí, bota aí pra ver.
cafezinho pra você. A Emily do Guaramiranga vai jogar segunda-feira, né? Tá fazendo cafezinho pra você. Você quem? Pra mim, é? Ô, rapaz, eu chego já no outeiro, viu? Café? Café. Aceito tudo. Até um bolo e agora tem que aparecer o café. Agora deu certo. Sim, bom. A bola na área. É na segunda-feira. É a Emily. É lá do doteiro ela. É, ela mesmo. Cruzamento na área. Quem é que sobe direto pro gol nas mãos ali do Diego? Tranquilo, Diego, ali em dois tempos. Pegou a branquela, sentou no pé nela, a bola vai viajando ali pra brigada ali do Huberto. Vai passar, passou não. Foi o neném. Quem tá com ela agora é o Nego. Ó, o Nego, foi a gracinha o Nego, ó, estilo Denilson. Trabalhou ali com o Everardo protegeu, dois na marcação, perdeu. Neném. Agora é outro neném, né? Cleilson. Cavadinha para o Huberto, deixou pingar. Foi para cima agora o Huberto para diminuir o prejuízo. Candeciou, levou para a direita, sentou o pé na bola, bateu, explodiu na marcação. Olha o Nego, rapaz. Vibrou que nem o Hulk. A bola tá indo com o Cleilson. Sentou na esquerda, Cleilson nas mãos, tranquilo ali do Valdrin. É o Valdrin. Aldrin? O Aldrin. O W, é? O? Ah, o Aldrin. Tá certo. O Aldrin. Tá impedimento. Se tocar, aí precisa nem correr, não. Agora ele vai levar o amarelo, que ele vai chutar, ó. Pode filmar aí, que ele vai levar o amarelo, ó. Ele vai chutar, ó. Acho que ele errou, não. Não tô boa na Mega Sena. Cerveja bonita. Eu pensei que era um cara da pulmão, hein, goleiro. Aquele peixinho maroto ali do Nego. Pronto, terminou. No nosso aqui não chegou nem nos 40, mas pra mim tá, eu tô satisfeito, Chiquitinho. Chama aí o... A gente ia bater um papo aí com a fera, o Cadu, mas ele é um pouco tímido, acho que ele quer bater um papo com a gente. A gente ia falar um pouco do jogo aí, da atuação dele, pedir qual é a música que ele queria que a gente colocasse lá quando a gente fosse fazer os lances aí. Mas ele preferiu aí o silêncio. Parabenizar o Cadu pela atuação, parabenizar a sua equipe, parabenizar aí a todos os envolvidos. É coisa de jogo, né? Todo mundo sabe, né, que o... Vai a mil, né? A temperatura, a galera às vezes passa um pouco do limite. Aí agora o Venâncio ali vai fazendo seus análises ali com o árbitro. Vai conseguir? Mas parece imagem ou som? Não, som. Vai aparecer que ela é pra cá. Aí depois aperta play. Pra parar. É na hora do gol. Gostou aí, ó? Primeiro tempo titular, 0-0. Eu preferia segundo tempo, eu preferia só o número 2, mas tá bom. É que eu não gosto de elogios, eu sou crítico, sabe? É, mano. Vamos nós, vamos fazer os últimos ajustes aqui. Eu vou levar. Chiquitinha! Fala aí da tua liga lá, pega. Agora tu quer que eu bote, né? Quem tá? Segunda-feira tem, vem logo. Segunda-feira tem o nosso amigo Alexandre lá com a LDF. LDF vem com o pancada. O nosso amigo Alexandre agora vai falar agora um pouquinho da LDF, viu? Passando agora pro meu amigo
Alexandre. Bota na sua boca, Alexandre. Lá ele. Bora pro jogo. LDF, uma das maiores ligas do maciço de Baturité e região. A sua primeira edição. E segunda-feira tem rodada cheia. São três grandes jogos, certo? A partir das 18h45 é o primeiro jogo. E nós vamos ter no primeiro jogo Palmácia. Tô vendo aqui. Eliane Justino, cuida, Alexandre. Estamos no outeiro, na Emily. Ei, é pra mim ir pro outeiro assim quando eu sair daí? É, bora com a resenha aí. Responde aí, vai, Chiquitinha. Tu avisa se ela respondeu, viu? Hã? Palmácia e Ceru Futsal, às 18h45. É o primeiro jogo da noite, na segunda-feira. Na LDF, tá? Segundo jogo, às 19h55. FF Guará, a equipe de Guaramiranga, contra Falcões de Pacajus. E o terceiro jogo, o último jogo da noite, encerrando a rodada, é o Amor à Camisa contra Panificador AKQB, ambos da cidade de Acarapa. Vai ser jogão. Um dos favoritos aí do grupo também. Na organização aí de Igor Lima e Alexandre Silva. Nós tivemos, viu, Chiquitinha? A equipe do Meninos da Vila, que tem mais um jogo, viu, Ricardo? A equipe do Meninos da Vila, na verdade, tem mais um jogo, mas eles falaram que não vão querer jogar, né? Então, WO vai ser os três pontos para outra equipe, que é o Meninos do Bairro. Tá certo? Aí tem a situação do Flash também no próximo jogo. O Flash vai pegar a equipe do Futiguel. Situação complicada para o Flash, vai ter que ganhar se quisesse permanecer vivo na competição, na categoria feminina. Se o Flash perder, aí já também já está eliminado. Aí nós temos também já nessa rodada o Ceru, que precisa vencer também para se manter de pé. Ceru perdeu, está eliminado. Intervalo de jogo aqui, daqui a pouquinho serão mais fortes emoções na categoria titular aqui no campo Diogão, em Antônio Diogo. Nós estamos aqui ao vivo pelo seu canal Bopo Jogo, canal de transmissões esportivas, abrangendo aí todo o maciço de Baturité, região serrana, região metropolitana e a grande Fortaleza. Daqui a pouquinho a bola vai rolar entre Juventude e São José na categoria titular, nas vozes aí do comando meu amigo Rogberto e Chiquitinha Show. Só dá o homem, viu, Ricardo? Que no comentário aqui é só Chiquitinha. Chiquitinha, mexe, mexe, mexe com os pés, Chiquitinha. Cadê? Vamos ver o comentário aqui. Chiquitinha, comentário, Chiquitinha. Se liga, vai pro jogo. Chiquitinha disse que está ocupado aqui levando carão da mulher, mas vamos aqui. Rob gol. Passou pouco tempo, mas foi o melhor. Jusicléia Pereira. Que é isso aqui. Rapaz, aí comentário demais. Ai. É, os comentários aqui a gente já leu, viu? Lembrando que nós temos nesse exato momento 275 mil aparelhos desconectados conosco aqui no seu canal Bopo Jogo. Chiquitinha, promessa de um grande jogo, Chiquitinha. Categoria titular. As suas... Diga aí a sua... O tempo limpou. Sua análise tática. O campo secou. Secou?
O juiz já estão preparados aqui, já estão botando a chuteira aqui, que o árbitro aqui deu uma queda aqui legal aqui, né? Mas tá um meme aqui já no, nos grupos aqui, o negócio tá bonito. E se mandasse pra ele aí o vídeo aí, então esperamos um bom jogo aí no titular, viu? Nosso amigo Rock foi ali conversar ali mais o organizador, miolo de pote. Deixou eu e o Chiquitinho aqui, não foi, Chiquitinho? Chiquitinho, tô sem internet aqui pra ler os comentários. O problema é seu. É, o Chiquitinho. Quem manda você usar, sei lá, pirata? Vamos ler aqui os comentários, ele chegou mais aqui. Lembrando que nós temos agora... Opa, aumentou, hein? 285 mil aparelhos desconectados com a gente. O Enzo Henrique, Juventude, gasta, gasta. O quê? Entendi, não. O Beto Quirino, toda vida aí, o Beto na ativa, né? Lá em Boa Fé. Cuida, meu amigo Alexandre. Cuida, Beto. O Beto tem um grande projeto ali, o Novo Centro, né? Trabalhando agora com a categoria feminino. Vai jogar ali a Copa Leaf em Fortaleza. A Liga de Futsal Independente de Fortaleza, do meu amigo Rafael. A grande competição aí é a LIF. E meu amigo Beto vai estar levando os meninos, viu? Rapaz, o Beto tá de parabéns, viu, Beto? Parabéns mesmo. Cadu. Lembrando que foi, quem foi o craque da partida foi o Cadu, não foi, Chiquitinho? Exatamente, Alexandre. 3 gols. Passo pra gol. O homem hoje foi o MacGyver. MacGyver mesmo. No finalzinho ali do segundo. Alexandre Gotanguá, que ele expirou, comendo só farinha. Ei, Chiquitinha. Rapaz, segundo tempo ficou com gosto de quero mais, Juventude não quis mais jogar, ficou aquele negócio, sabe? Um negócio meio pegado ali, querendo. Até nos comentários aqui, cara... a galera querendo o jogo e os caras pra cima do juiz. Pensei que ia dar no juiz. Mas deu tudo certo. 5-1. A categoria aspirante, agora a gente está esperando aqui para começar o início, a partida do titular, viu, gente? Juventude e São José, promessa de um grande jogo. Amanhã tem Boa Fé, tem gol do Chiquita, é o Jones. Tem gol o Chiquita, ah, ele tem gol, tá dizendo aqui, tem gol o Chiquita. Jones aqui é o amarelo, né, Chiquitinha? É o amarelo aí, amanhã tem gol, né, homem? Então pronto, amanhã... Promessa aí, é dívida, viu, amarelo? O homem, quando é, fala, ele é. Falou que ia ter um gol. Aí vamos ver, né, se vai ter amanhã. Passado aí, o homem aqui fez mesmo, o homem fez mesmo o gol. E foi um golaço, hein? Acabei de falar, viu, Jacques? Francisco Jacques perguntando de quanto saiu o aspirante, 5-1 para São José em cima do Juventude. Falar aqui dos nossos patrocinadores, Etec Informática, a melhor rede de internet da região, já são 13 anos, trazendo a melhor qualidade em conectividade para você, viu? Mil pés, seu pé no estilo que você precisa, né? Rafael Multimarcas também, Cetop Higienização, fazendo todo tipo de higienização aí, em colchões, poltronas, banco de automóvel, tudo que você precisa aqui, higienização, Cetop, dá um jeito, viu? Você que deu uns espirros aí no sofá, tá cheio de coronavírus, só chamar aqui a galera da Cetop, a organização do meu amigo Popó, né? Assim, Chiquitinha? Exatamente. Tô ficando muito prático, bem, viu, Chiquitinha? E hoje tem o que, Chiquitinha? Hoje tem Ponte. Ponte e Eventos Produções. Todos os sábados, na piscina do Horto, é o Gera aqui. Ei, Antônio Diogo. Oi, o Ricardo aí tá lá. Será? Ah, o Ricardo da Redenção, foi mal. Marcelinho,
Edmar Baeta, alô Edmar, meu filho, boa tarde, boa tarde. Daqui a pouquinho vai começar, viu gente, a arbitragem já está se organizando aqui, as equipes aos poucos ali também vão se organizando para começar o grande jogo aqui, promessa de um grande jogo, é clássico, viu Chicontinho, Chiquitinha, Juventude e São José, meu filho, na categoria titular, o pau vai cair a folha. Você pode deixar aí, galera, os seus comentários, viu? Que a gente vai acompanhando, a gente vai lendo aqui na medida do possível, certo? Enquanto não começa o jogo. Cadê o café, Chiquitinha? Ou a água? Tem hoje, não? Cadê meu segurança? Segurança, pegar o café pomo ali. O Wilson Silva tá dizendo aqui, o Edmar Baeta é torcedor forte do Juventude. Será, rapaz? Edmar Baeta. É o Edmar aí, grande volante aqui do nosso distrito de Antônio Diogo. E tá aí o homem na tela, viu, galera? Rogberto. É o Rog... Hã? Aí toda a coragem, toda a disponibilidade. Essa chuva trouxe coragem pra ele. O homem chega, vem aí. Sorriso no rosto. Aí, animado. A bermuda toda manchada de sujo. Alô, falar em sujeira, alô pro mão de merda lá na Boa Fé. Alô, mão de merda. Ah, se ele tá ao vivo aqui, Chiquitinho, não falou nada, né? Tá, vem um homem que tá ao vivo aqui, falou agora pra presença. Foi, né? Mão de merda é cadeira cativa aqui do canal Bó pro Jogo. Já tem a escalação aí, Rogue, já? Pegou não? Não tem nem time, né? É isso aí, rapaz. Tô lendo os comentários. A Gleice Rodrigues está dizendo aqui, Juventude só apanha. Vala-me Deus. É, Juventude aí teria que reagir nesse jogo. Já é a terceira partida do Juventude, né? Infelizmente, mais uma vez, o resultado negativo. Complica a situação do Juventude dentro da Copa D, viu? Alô, Juventude. Vamos reagir, meu filho. Com esse resultado aí já vai ficando para trás, né, o Juventude? Mesmo se ganhar outro jogo, aí o salto tem que ir lá para cima. Tem que golear. A Gleice Rodrigues mais uma vez, freguês como sempre do São José. A torcida do São José, viu aqui, 90% aqui é só São José nos comentários. O Alisson Gomes Chagas nunca perdeu parada. É isso aí, Edmar. O Edmar tá dizendo, eu joguei nas duas... Viu, Ricardo? O Edmar tá dizendo aqui, joguei nas duas equipes, muitas amizades criadas, respeito enorme às duas equipes, que vençam o melhor. É, o Edmar Baeta. Hã? É, né? E vamos lá, Rock, ver se nós tem... Foi o que ele colocou aqui, meu Deus. Aí, mano? Tá bela. Editor-chefe, aí botou aí no grupo, galera. Você tá vendo aí o titular, grupo B. Não, o grupo aqui. Colocou na tela, né? O grupo aqui, o grupo B. É esse mesmo? Aí primeiro a Portuguesa, segundo Juventude. Terceiro São José, o quarto União.
E no quinto colocado, a equipe do Lagoa Dantas. Aí para você acompanhar os detalhes aí, como é que tá a situação do grupo B na categoria titular, viu? E mais uma vez falando para você da LDF, segunda-feira, tá, gente? Três grandes jogos da Liga Distrital de Futsal aqui em Antônio Diogo, no ginásio do Ceru. São fortes emoções que vêm acontecendo desde o dia 19, certo? Só jogaço para quem gosta, para os amantes do futsal, viu? Valendo vaga na Copa dos Campeões. E lembrando que em maio a gente vai começar a LBF, a Liga Barreirense de Futsal, lá em Barreiras, na quarta edição. Qualquer dia aí a gente vai soltar as inscrições e as categorias também, que a gente vai abrir inscrições para a LBF. Ali alguns jogadores fazendo seu pré-aquecimento ali da equipe do Juventude. A arbitragem já vai entrando em campo. É a galera da LICAF. É Tec Informática, há 13 anos, fornecendo a melhor internet. A melhor opção em conectividade é Tec Informática. Ponte Eventos e Produções, todos os sábados, o Gera na piscina do Horto. Mil Pés, seu pé no estilo que você precisa. Rafael Multimarcas, C-Top Higienização. E Contigo Farma. E Ricardo e Daiane, que patrocinador ali. Toda a alimentação, né, da LDF, né, nosso amigo Ricardo. E Doce Mel Confeitaria também. Está apoiando o esporte, né, apoiando o canal Boa Pro Jogo. Doce Mel fazendo aí os melhores salgados, né? Não é salgado, não? Doce, né? É doce. Doce Mel Salgado. Ah, ô comédia, viu esse macho, mano? É Doce Mel, meu filho. Rapaz, Doce Mel vendendo salgado, ó, mano. Pronto, perdemos uma parceria. Perdemos uma parceria. Agradecer a galera que faz aí a confeitaria Doce Mel. Chegou até a gente pra fortalecer o nosso trabalho. Agradecer desde já a todos quem faz é a Doce Mel, para você que quer fazer o seu evento. Faltou só o número, né, do contato aqui na logo dela, né? Acho que tinha. Não tem. É, a gente vai conseguir aqui. Acho que você deu um arroba lá, com certeza vai ter arroba Doce Mel, né? Para você que vai fazer meiversário, aniversário, casamento, batizado. O que mais que tinha? Formatura. Pode procurar ali, inclusive chegou aqui pra nós que tinha. Cara, eu sou muito chegado de bolo, não, mas é bom o bolo da mulher, viu? É bom demais, viu? Não, divórcio não tem nem comemorativo, não, divórcio. Não tem o que comemorar. O Wilson Silva tá dizendo era pra ter segunda divisão da Copa D. O Wilson Silva era pra ter segunda divisão da Copa D. Ah, tá difícil ter até essa, viu? Imagine a segunda divisão. Porque assim, É diferente das competições municipais, que não tem um custo, né, de arbitragem, não tem custo com inscrição, né, acho que tinha. Aqui tem um custo de arbitragem e o custo da inscrição para fazer o bolão da premiação. Então, por isso a dificuldade, né, acho que tinha, de os times, de os clubes entrar nessa competição. Ficou com o time de fora aqui, acho que tinha, doutor Diogo, vê se tu sabe. Ficou uma fase do 1, 2, 1. Novo
Novo Gama, Croatá, Leão da Vila, São Francisco, Conjunto Novo. Vila Nova, muito bem, que observação, Ricardo. Tá de parabéns, viu? Bota logo essa na sua boca. Lá ele. É o Vila Nova. Quer dizer que foi 5 times, né? Novo Croatá, Leão da Vila, Conjunto Novo, Vila Nova, quem foi? E São Francisco. São Francisco nem nos amistosos tá mais. Tem aqui, ó. Vamos fazendo uma hora pra minha cara, porque eu errei doce mel lá, ó. Bolos, salgados e rogzinho aqui. Aí foi. Eu falei no começo da transmissão. Ah, porque eu esqueci da era doce e salgado, viu? É, eu esqueci que... Agora me corrija. É. Não, você. É, desculpa, Alexandre. Desculpa. Alexandre tá certo. Cadê? Muito bem, tá aí. Porque... tem salgado também. Ah, doce mel tem salgado também. E tem mais o quê? Cupcake. O que é isso, cupcake? Cupcake é tipo um... Ah, é? É a mesma coisa, né? Mesma coisa. Ah, pensa porque o pessoal tinha. Eu acho que... Um bolinho com glacê, só de... um bolinho do tamanho de chiquitinha. Didi! Ô, Didi! Rapaz, minha coisa, quem ganhou um aspirante vai se embora, não precisa jogar o titular, não, é? Cadê a equipe São José, pelo amor de Deus? Tá meidinha, que hora é, chiquitinha? Meio-dia. Sim, babai, mãezinha. Cadê o time? Rapaz, nós estamos só na guarda aqui, galera. Se eu soubesse, eu tinha encerrado aqui a live, né? Vai ficar poupando aqui a bateria. Mas aí é um negócio demorar demais. Agradecer desde já a você. Pra você também que não é inscrito no nosso canal, né? Tu já pediu, Alexandre, pra galera se inscrever? Tu já pediu? Pediu, pronto. Pediu, Chiquitinho. Nós vamos bater na meta, Chiquitinho. Sabe de quando já? 2.500 inscritos essa semana. Vamos bater essa meta. Se Deus quiser, eu queria agradecer a todos que estão compartilhando, né? Divulgando. Interativa aí, todo mundo, a galera em peso aí, informando, curtindo. Tá com o dedo no like. Tem um vídeo aí rolando aí, né? Muito bom. Mais de 80 mil visualizações. No Instagram, tá, Instagram. Instagram aí, Instagram. Né? Então, inclusive esse vídeo, Chiquitinha, que eu tava visualizando aí no Instagram, 80 mil visualizações, o organizador da LDF não gostou muito, não, viu? Ei, macho, isso aí é porque respinga no organizador, mano. Pressão. Tem que pegar um lance polêmico. É mídia, né? Faz parte da mídia. Mas tem que ver que queima na competição, queima a arbitragem. Não, não. Vamos para um vídeo desse da Copa do Renato. Hoje que começou o jogo, ele não tinha nem chegado. Oxe, o Renato pra chegar não, ó, tem que chegar arbitragem. O mesário dele já tava. Chegar. Pegou. Até a TV que tu ia falar do buraco, né? Ah! Galera, desliga o microfone aqui, tá tendo um... Arreia! Pois é, o nosso canal tem a diversão, tem brincadeira, tem coisa séria, então tá aí, né? Nosso amigo Alexandre aí, mas que ele veio aqui, começou a chorar, hoje já tá com o resenha já. Tá dando cara até mim. Mas só que lá, cara, tem nada demais não, é só a menina puxando o cabelo da outra. Tem nada demais. E os comentários pessoal, cadê a organização que não vê isso? Não, aí não cabe a organização não. O melhor foi depois da partida tocar a bomba. Aí tu disse isso aí? Então vamos fazer um regulamento pra só jogar mulher careca, né? É pra você ter botado, eu como organizador vou fazer um regulamento pra jogar mulher careca. Saiu aquilo ali, tu passou o jogo, continuou. Precisa cortar lance polêmico pra querer trazer visualização no rapaz. Não, eu não quero não.
Pois é, Fran, aí a mulher se garante, eu num bolo, num doce, aí a mulher salgada, a mulher é top. Hein? É à toa que a mulher agora tá reconhecida no Ceará inteiro agora. Hein? Vamos lá, Chiquitinha, bora pro jogo. Tá ali a foto oficial da competição na Copa D nessa rodada. Os capitães e arbitragem. Já vejo ali o Bruno, o capitão ali, Chiquitinha, não conhece, da Juventude? O Bruno ali é o goleiro de São José, camisa 1. João Carlos, viu? João Carlos, né? Capitão do Juventude. Vai aquele momento ali de oração, expressar ali a sua fé, né? Pra bola rolar. Na arbitragem nós temos nosso amigo Eudes na assistência. O segundo. Segundo assistente. Jonathan. E o árbitro. E o central é o Igor. Esse é o trio de arbitragem que vai reger esse jogo na categoria titular. Jogão, viu, Chiquitinha? Promessa de um grande jogo. E o Ricardo aqui morrendo de sede, hein, Ricardo? Rapaz. Vamos comer quase 2 quilos de farinha aqui com o toicinho, Chiquitinha. Aí nunca ter sede. Meu filho, o homem tá engasgado com a farinha aí, o homem mesmo. Chiquitinha tem que visitar lá o homem, tirar o negócio da boca dele, foi, Chiquitinha? Lá ele. Depois da queda, hein? Começa esse jogo nunca. Não, começa nunca esse jogo. Vai começar, viu, Silas? Vai começar. Tá ali o Rog, tá vindo. Já pra iniciar o jogo. A arbitragem já chama o time. Os dois times, né? E a bola vai rolar, viu? A chuva deu uma trégua. O clima ficou mais favorável aqui, né? No campo. Pra poder a bola correr mais solta, né, Chiquitinha? Bem melhor sem chuva. Fica mais fácil da gente ver. A transmissão sair mais limpa também. E a bola vai rolar. Juventude São José, vai que é tu, Rog. Ô, Manel, cuida, Manel. Vamos lá, vamos pro jogo. Tu viu, velho? Relação aqui, nas minhas mãos aqui, da equipe do São José. Me corri se eu tiver errado aí, vai me ajudando aí. O número é o Bruno. Andrezinho é um dos zagueiros. Tô falando que você quer matar. Eita, aquele grandão ali tá com a 3. Ele mesmo, que é o Andrezinho. Ei, fala em água, tem uma garrafinha. Aí ficou devendo 4, ó. Tô devendo 4 aqui. Rola a bola. Começa o primeiro tempo e agora eu vou tentar passar pra vocês a relação de acordo com. Eu vou pesquisando aqui com a galera. Galera, tudo em cima da hora. Tô chegando aqui. Trabalhando bola a equipe do Juventude. Quem tá correndo aqui com ela é o Hélio, né? Não tá na relação aqui o Hélio. Finalização nas mãos ali do Bruno. Olha, primeira finalização com menos de 1 minuto. Quem finalizou aí, quem foi? Foi o Van ali, é o Van não, é? É o Van, é ele? Pronto, o Van, ele tava aqui, não tinha chegado ainda. O menino botou a observação aqui. Não chegou. Eita, passou, escorregou. Lance de perigo, contra-ataque. Lá vem a equipe azulão de São José. Finalização, explodiu na marcação. Zé da Ótica. Acabou finalizando aí, Zé da Ótica.
A bola explodiu na marcação, é arremesso para a equipe do São Francisco. É primeiro tempo, São José. Eita, mas agora os cabos vão bagunçar com o narrador, viu? Logo rival, são rival eles, são? São, são. Vale lá, meu Nossa Senhora. É, mas são dois santos, não tem muita briga, não. A equipe São José, galera, São José. Que foi o árbitro marcou. Alguém vinha voltando aí do impedimento, né? Janiele Grazineiro, manda um alô para a Maitê, filha do Maté, que é a cadeira cativa do Bopo Jogo. Pronto, bora Maitê. A Janiele sempre aí, todo tá jogo aí, ela tá assistindo, viu? A mulher gosta de jogo, hein? A bola tá no domínio da equipe do São José, levou ali, cortou pra dentro. Bem demais na marcação agora da equipe ali do Juventude. A bola tá no domínio do Hélio, houve uma falta. O árbitro vai dar falta pra equipe do Juventude cobrar. O público tá, eu acredito, acho que tinha que o público bateu a meta, né, para pros custos, né? É, vem hoje tá bom aqui, vem, tá lotado aqui essa parte aqui, vem, Rog. Galera está esperando só chuva. Lembrando para vocês que a renda de hoje é dos dois clubes, né? O Juventude e São José não abriu renda hoje para a organização. Só são três times que não abriu a mão das rendas. Novo Horizonte, São José e Juventude. Verdade. Verdade. Boa fé abriu mão. Abriu mão também. Só são três equipes. Aí no caso hoje, a organização hoje lamenta, né? Porque levou já fumo em alguns jogos e hoje vai vendo a bilheteria aí, se dando de bem aí, pra cumprir os custos. Lembrando pra você que é pra pagar arbitragem, marcação de campo, gandula e outros custos aí das equipes, né? Barca, cota de jogador, etc. Vamos pro jogo. E lá vem agora a equipe do São José. Quem tá com ela ali é o camisa 6, é o Tasso. Tá sim, né? Tá certo. Sentei. E lá vem perigo. Saiu debaixo das traves do goleiro. Oi. Não, ela vai tocar não. Ela vai pra tela e tu vai dar play. Pronto. Aí não fica aparecendo o nome, né? Não, só lá embaixo play, viu? Aí terminou de tocar. Tirando as dúvidas aqui do meu cinegrafista aqui, Alexandre. Porque ele, direto no meu ouvido aqui, é porque vamos pra gostar da cara, esse Alexandre. Por que qualquer menino, velho? Tem que dizer o povo. Rock deixou a live. Arre, a mão, arre. Mãezinha, querida, sim, mamãe, mãe. Mas parece demais o Zacaria mesmo, mano. Zacaria meu de quê, sabe? Não. Ah, de que? De que tinha? Cirrose, foi? Foi mesmo? Foi? Nardo dominou, botou a braquela do chão, Nardo. Trabalhando a bola ali com o lateral esquerdo ali. Aqui, me chamaram, chamaram pra mim assim, Tassinho. Ei, Rob, vem cá. Tassinho o nome da fera. Aí eu tenho aqui Tasso. É Tassinho mesmo? Pronto, Tassinho. A bola tá com o Felipe Ocara. Nosso amigo Manel, né? Tá agora assistindo em casa, agora tá aqui no chão, na presença. Tira ali Vinícius, deixou dois no chão ali, Vinícius. Tira dali o Hélio. A bola foi colocada lá na frente, tira ali de qualquer maneira. É o Andrezinho, o xerife, o xerifão ali da parte defensiva da equipe do São José. A bola tá no domínio da equipe lá do Juventude, arremesso lateral. Quem vai cobrar esse arremesso lateral? Me ajuda, Chiquitinha, é o Matheus, já cobrado. Matheus. A bola tá no domínio aí da equipe do Juventude. Tô tentando olhar aqui os números ainda, que eu não consegui decorar. A bola tá no domínio da equipe. Tava. Recuperou a equipe do Juventude. A bola ali que tava no domínio era o Zé Trator. Acabou perdendo. Vai me ajudando aí no número das camisetas dos caras. Quem tá com ela aqui é o camisa número 10. É o Varley, né? Varley. Do meu lado aqui tem um Varley. Ali no campo é Varley, né? É, Varley, a fera. A bola tá no domínio da equipe do Juventude, trabalhando bola, vai finalizar daí. Linda fita pra bater pro gol, Bruno defendeu, rebote, G7 explodiu na marcação, mais uma finalização, bateu, tira dali de qualquer maneira, bate e rebate. Dois homens no chão e o árbitro vai dar uma falta pra quem? Jogão.
Chiquitinha bombardeou ali na área da equipe do São José. E a galera não quer deixar o goleiro pegar na bola. É tirando a bola direto aí. O zagueiro aí, os dois zagueiros muito bem na partida aí, né? E bora pro jogo, Rog. Não entendi. Não entendi nada. Nada ainda. Nardo. Trabalhou o Nardo ali. Com o Elber, né? A bola já tá lá na frente. É o Felipe. Felipe é o maestro da equipe do São José. A bola com perigo, colocado dentro da área. Houve desvio? Não, pegou ninguém, né? A bola acaba saindo para fora, arremesso de meta para a equipe do Juventude. Quem vai cobrar esse arremesso é o Lazin. Lazin que foi destaque, né? No jogo passado da equipe do Juventude. O homem... É ele mesmo, né? É o Lazin mesmo ali? Acho que tinha. É não, né? Ele não. É ele, hein? É ele. Tá de... Nardo. Cabeceou o Nardo. Colocou a bola no chão agora. Ali o Caneco. A fera. Tá sim. Vai trabalhar com o Felipe? Não, prefiro dar uma cavadinha lá na frente. Ali pro Ariel. Ariel. Não conseguiu o Ariel. O domínio da bola. A bola acaba saindo para arremesso. É arremesso de meta para a equipe aí do Juventude. É o Lazinho, é o Lazinho, a fera. Domina a bola aí o Hélio, no peito, no estilo, o Hélio, trocando a bola aí para o seu companheiro. Vai trabalhando bola a equipe do Juventude, lá na direita. A bola foi colocada um pouco mais na frente, não conseguiu dominar ali o Van. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quer dizer que tá faltando 10, 11, 3 nomes aqui, né? Do Juventude. Vamos já saber quem é. O 6, né? Tem camisa 6 no Juventude? Se tiver, aí em campo. Vamos já aqui saber. Pronto, já vi um aqui, né? Que é o 11. Não tem o 11. E lá vem a equipe do São José. Vai levando a bola. Ali o Vinícius trabalhou em frente. A grande área tira dali de onde mora o perigo no domínio agora do G7. Careceu a bola ali no meio de campo a equipe do Juventude. Mostrando ali qualidade ali o Farley. Trabalhou pertinho com o G7, tá sua velocidade. Devolveu ali pra Farley. Escorregou, mas não caiu. Sendo pressionado agora na marcação do Ariel, vai levando ali o Farley. Tranquilo. Caneco. No meio de campo agora acionou seu companheiro Caneco, camisa número 11. O 8, aliás, o Jordim, né? A fera. Caneco, vai fazer um, dois. Limpou, bateu na trave. Explodiu na trave a finalização. Tô devendo camisa 11, é, Alexandre. Já a galera vai me ajudar na transmissão. Hã? Humberto? É Humberto. Humberto que jogou aspirante? Tá danado o Humberto, joga demais Humberto, viu? Colocar aqui 11, Humberto. O Beto parece o lateral que jogou no Fortaleza na temporada passada, que foi pro Bragantino, mano. Me aparenta um pouco de longe, de perto não. É o... Me esqueci o nome do cara, mano. O lateral esquerdo que foi pro Bragantino. É o... E é que eu torço o Fortaleza, hein? Hélio. Pronto, 11, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Falta só um, né, agora? Falta só um, que é o... Que é o 11. Não, 11 não. 5. Não, tem um jogador aqui que tá faltando ainda. Ah, é o 15. É o Hélio, tá aqui já. Não é ele, né? O 15. Pronto. Pronto, deu certo agora a equipe do Juventude. Todas relacionadas em mão. Já vou passar pra galera. Olha, mais uma finalização. Dessa vez foi o Fallen. Ó, Lazin, Matheus, Eduardo. Número 4 tem Carlos aqui. C. Carlos. Gabriel, G7, né? Jordim, Van, Farlen, Huberto e Hélio. Só o número 4 aqui. Só dá São José, mesmo, Rock? Ah, Carlos Eduardo, né? Pronto. Carlos Eduardo. Ô, Juventude, desculpa. Só dá Juventude. A bola tá no domínio da equipe do Juventude. Dentro da área, limpou, bateu, explodiu na marcação. É o Van, é Ipex se joga. Se levantou, finalização, bateu. Essa bola pegou nas mãos do Bruno. É pressão, Chiquitinha.
Juventude agora botou o time agora na pressão medonha agora no time do São José, viu? O goleiro Bruno agora fez uma defesa que ia sendo um golaço. É o 3? Não, então... É, mas é o 4, mano. Tem? Já a gente vai saber aqui. O 4 não tá em jogo não, mano. Tá em jogo não, 4? Não tá em jogo não, mas até onde tô vendo tem não. Vamos ver agora. Quem sabe na bola aérea? Essa bola vai viajar? Viajou, quem é que sobe, cabeceu? A bola tá indo embora o perigo, bate rebate. Aí Felipe, né? O Felipe meio afobado. Patacim, trabalhou a bola agora com o Fernando. Já tá em posição irregular aí, o Zé tratou. É só o juiz olhar pro bandeira. Demorou olhar a bandeira. Tem... Esqueceu o óculos dele no óculos. 15. O capitão, como é o nome do capitão, Chiquinho, lá? João Carlos. Então é João Carlos. Ele tá com a 4, não? Hã? Se eu não me engano, ele tá com a 6. Com a 6? Então pronto, é por isso que estão batendo cabeça, né? É a 6 mesmo, pronto. Lazinha 1, 2 Matheus, 3 Eduardo, 5 Caneco, 6 João Carlos, 7 G7, 8 Jordim, 9 Ivan, 10 Farlen, 11 Humberto, 15 Hélio. Essa é a equipe do Juventude. Já a gente vai passar aqui da equipe do São José. Ah, por que você não passa antes do jogo? Porque eles não passam pra nós, né, Vale? É, tudo em cima da hora. Ele já chega, se posiciona. Mas o meu amigo Venâncio mandou aqui no WhatsApp, porque o celular tá na transmissão. É um zagueiro que tá faltando do São José, o 4, chuteira rosada ali. A bola foi cobrada, o arremesso lateral, o Hélio tocou para o Humberto, o Humberto já devolveu pro Hélio, o Hélio trabalhando na bola aí com o Farley, né? Quem tá com ele é o Farley de novo, acabou tocando errado, recuperou agora a equipe. É do São José. Trabalhando agora aqui o Eduardo com o Hélio. Caneco. Falta do no Caneco. Ele deu vantagem, mas eu acredito que era vantagem maior. Era se ele desse a falta, cruzamento na área. Tira de qualquer maneira. Chiquitinho, foi dada vantagem, mas tu acha que essa era mais cartão, interessante? Cartão, um cartão, porque o cara chegou legal agora. Viu? Chegou na canela do rapaz aí, número 5. Desleal agora, merecia um cartãozinho, viu? O Vale tá me corrigindo aqui que ele não deu vantagem, não. Oi? É, realmente aqui, tô com a equipe aqui, alguns ajudam. Uns atrapalham, mas tem gente que ajuda. Quem sabe na bola aérea, foi colocada a bola dentro da área nas mãos do Bruno, soqueou, sobrou pro gol, tira, bateu ali no Nardo. E agora é contra-ataque para a equipe do São José. E esse jogo vai ser bom, viu, Chiquitinha? Esse jogo vai ser... Já tá bom, boa, Vale. Boa, Vale. Boa, Alexandre. O jogo já tá bom, é verdade. Tem alô aí pra dar? A bola tá no domínio aí do G7. Trabalha no G7 ali no meio de campo, boa virada de jogo aí do G7. Ali pro Matheus. Vai levando bola, Matheus, aí o contato aí de... muito bem observado isso aí, viu? Quem falou? Rose. A Rose? Alderlan e Rose. Falta pra cartão. É opinião. Aqui é só opinião, tem vez. Não é que nem do meu amigo Alexandre, não, né, Chiquitinho? Exatamente. Muito bem observado isso aí, viu, Rog? Beleza, muito bem, viu? Mandar um abraço pro meu amigo Chico, o ícone do nosso esporte. Ali a fera, ó. O Tico. É o ícone. A bola tá arremesso lateral. Não, eu filmei, eu sou o Tico. Arremesso lateral já cobrado. A bola tá no domínio da equipe do São José. Trabalhando ali com o Elber. Trabalhou a bola, Elber, um pouco mais atrás. Acionou lá na frente. Ali o Fernando. Mas a bola tá no domínio agora do Hélio. Bastante acionado, o Hélio participativo do jogo. Dominou no peito, bem demais, acabou escorregando. Ali é o Humberto, não é isso? É o Humberto, ele mesmo. Já se levantou o Humberto. Trabalha a bola a equipe do São José, ali no meio de campo com o Nardo. Acionou aqui o Fernando. Vai levando ali o Fernando, tem espaço ali pro meio, Fernando. Trabalhou ali no meio de campo. Quem tá com ela agora, o camisa número 5, ali é o Elber. Aí ele é o Felipe. Pazé tratou.
tira dali a marcação da equipe, mas continua agora com a equipe do São José. São José com a bola, Tiquinho, agora. O jogo agora ficou interessante, hein? Todos os dois querendo jogar, é bom demais, viu, Rock? Seu Tico! Ô, tudo bom, né, seu Tico? Mandar um alô aqui, um abraço pro seu Tico, filmou, homem, filmou, homem. Edmar tá dizendo que é uma arma, hein, seu Tico? Bom. Edmar tá dizendo uma arma. Tá vendo? É o Barbudão, Michel, não veio hoje não. É o Chiquitinho, tá aqui ele. Mas tá dizendo que entrou um cara. Entrou um cara lá dizendo que era da equipe de vocês. Ai, foi? Então é um gaiato. Depois eu falo com o menino lá. Tô vendo ele aí não, era o malandragem, viu? É malandragem, né? E lá é o seu Tico, vai arrumar ele mais esse banco, é pra atacar na cabeça do malandro, não? Esse banco, tão dizendo aqui nos comentários, que é o Edmar Baeta, tá dizendo que esse banco é o arma. Bola dentro da área, tira! Que aí, ele disse que a bola saiu. Bola saiu. Isso aí, não, escanteio. Impedimento escanteio, tá ficando doido? Não, a mulher deu pro me segurar aqui. Ai, o pé, velho. Tu me esquece. Ai, que ela vem, vai. Só tem três da bicha. Bicho. Aí, o lance, viado. A bola tá no domínio da equipe do Juventude, vai levando bola com perigo, tem espaço. É o Caneco, boa bola. Bem demais, se antecipou agora. Ali, o... Sim, Ricardo, tu ficou de me dar o nome do quadro. Tu me deu, do São José? Ah, é, tá certo. Sabe não. Ninguém sabe o nome desse homem. Sabe não, Igor? Sabe não, Igor? O seu Tico aqui tava pesquisando, mano, procurando aqui, que o cara entrou aqui dizendo que era da transmissão. Aí ele veio saber que é esse homem. Foi bem tu, não foi? Tá rindo aí? Ah, o Kaique, mano. Kaique é o nome da fera. Bruno, Andrezinho, Kaique, o Elber, Tassim, Nardo, Fernando, Felipe, Vinícius, Zé, da Ótica, Renato, Croatá, Ariel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá errado. Ah, dei nome demais aqui já. Nem me lembro. Vai pro jogo. Trabalhando bola a equipe do Juventude. Ali com o Van. Ancionou dentro da área. Pode pintar o primeiro. Bem demais na saída ali. O Bruno. Mas eu pensava que o Bruno ia deixar o praça agora. O Bruno agora. Esse deixou um braço maroto ali. Sim, mas eu briguei lá na Nagati. Pode ser contra outro. A bola tá no domínio da equipe do Juventude. Pode. Aquele cara da secretaria, tu. Aí quando tu chegou lá, tu disse. Quando eu cheguei lá, foi lá, foi mesmo. Humberto. Ficou revoltado agora o Humberto. O árbitro disse que quando ele foi caindo no chão, ele tocou a mão na bola. É infração, Chiquitinho? É porque ele a bola ia pra fora, né? Aí se não pega na mão dele, entendeu? A bola ia pra fora. Era lateral pro time do São José. Tu tá assistindo a nossa amiga aqui tá dizendo que o nosso amigo Tico, né, é uma lenda do futebol em redenção. Verdade, viu? Que hora é, Chiquitinho? Exatamente 12 horas. Hélio, a virada lá pro G7. Colocou a branquela no chão, o G7. Trabalhando a bola um pouco mais atrás. João Carlos, a fera, o capitão. Trabalhando a bola aí a equipe da Juventude com o Matheus. João Carlos. Virou o jogo aqui para o Farley. Farley, né? Farley? Farley. É com N.
Farney. Nanta. Ariel. Trabalhando ali com o Zé Trator. O Hélio. O Hélio que nem tratou, fez uma falta agora no Zé Trator. Ariel. Felipe. Olha que lindo domínio. Duas vezes um domínio no peito. Eu nunca vi isso, gente. Dois domínios no peito. Quem tá com ela no meio de campo agora, a equipe do São José, é o Elber. Trabalhando bola aí, bem trabalhada, viu? Vai tocando bola, a equipe do São José. Tem muita gente que diz que não tem como trabalhar a bola em Nivasa, tá aí. Fernando. Daí, Fernando, explodiu ali no João Carlos. Bate-rebate aí, agora sobra pra equipe do Juventude. O Alpo tá dando falta. Olha, você tem um certo que me incomoda demais, mano. Eu tenho um certo que me incomoda. Mas vai vomitar, mano. Vai pro jogo. Hélio. É o camisa 15 da equipe do Juventude, trabalhando a bola um pouco mais atrás, na parte defensiva. É arremesso lateral pra quem? Que tinha ali, nem vi. Juventude. Na cobrança do arremesso lateral, o Matheus. Ele levantou o pé, segundo o Vale aqui. Tá aí o cara, o camisa 10 aí, sumido das piranhas, apareceu agora, tinha. Seu Stanley na mão. Dominou no peito, colocou a branquela no chão. Lance de perigo agora pra equipe do Juventude, lá na direita. Colocou a branquela na área, é perigo, vai dominar e levar pro gol. Defendeu o Bruno. Mais uma finalização, bateu pra fora. Duas finalizações do G7. Na primeira, o braço ali do Bruno foi que nem uma língua de calango. Rápido na presa. E na segunda finalização, o G7 acabou colocando a branquela pra fora. Mais duas finalizações com perigo na partida. Bora pro jogo. Tá sim, dominou a bola, tá sim. Trabalhou ali com o Felipe. Na marcação ali, Felipe sofreu o contato. O árbitro disse que o contato foi com falta. Falta marcada, falta pra equipe do São José cobrar. Jorginho que fez a falta, né? Fernando. Trabalhou a bola, Fernando, ali pro Nardo. O Elber. Colocou lá na esquerda ali o Elber, que tá no domínio ali da equipe do São José. Vai levando, trazendo, tá congestionado. Eu acho que tropicou ali, eu acho. Era o Ariel? O Ariel, é um Ariel, o homem domina a bola no pé ali, não mas falta que, mais não. É um... Mas quem sofreu foi o Fernando, foi o 9. O Ariel na bola. Quem sabe na bola parada. No oferecimento de ETEC Informática, Ponte de Eventos e Produções. Nossos patrocinadores do canal Bopo Jogo, os patrocinadores Master. E tem a nova parceria, né, Jiquijan? Confeitaria Doce Mel, é. Agradecer aí a mãe do Venano, né, que ficou com a gente. Chute, bateu o ovo de Zio. Essa bola, ele já sabia que era pra fora, só no golpe de vista. Tudo... Não. Ficar sem amistoso com o terminal. Cruzamento na área. Olha, acabou furando ali o Felipe. Não é muito dele furar não, mas furou. Com toda a habilidade ali, o Hélio na marcação. Tá no domínio ali do Felipe, não dá pra ver nada. Que nosso... Agora dá pra ver. Felipe, o cara, a fera, Nardo. Trabalhou com o Elber. Elber sentou aquele 3D do maroto lá nas galinhas. Quase faz o strike dos frangos. Não, nas 36 semanas que nós estamos contando, acaba. Com exceção, carnaval e semana domingo de Natal. Domingo de Páscoa. Jogão lotado, irmão. De Páscoa. Jogão tá lotado, Jogão.
Tá lotado. Público e renda já vai sair, né, Esquidinho? Público e renda já saiu, Esquidinho. Não, daqui a pouco a negada vem aqui dar o resultado total do público e renda do Diogão. Tu entende muito de crânio, Esquidinho? Tu acha que tem quantas cabeças aqui hoje? Tem uns 140 pessoas aqui, é um rogo hoje. Isso tá ruim demais de conta. Aqui tem pra mais de 200. Cabeceou a bola. Ali o Andrezinho, o Tarcinho não quis colocar a branquela no chão, acabou ficando o jogo feio. Ah, no estilo. Botou no chão ali o Vinícius, como manda o figurino. E ele que já recebeu ali o Vinícius. Na marcação, Hélio. Eita. Aí lá vai Vinícius, deixou o Hélio no chão. É lance de perigo. Minha nossa. A galera, vai a loucura com esse lance do Vinícius. Nossa senhora. Arre, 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 amanhã, arre. Só o olhar da mãe do Venâncio derrubou o homem. Ou então a boca dela, que a mulher joga cada praga aqui na beira do campo, que ela só a língua dela derrubou o rapaz, viu, Vinícius? Bora pro jogo. Tá onde mora o perigo, vai levando bola ali. O Eduardo. Colocou lá para o Matheus, é arremesso lateral para a equipe do Juventude. Se a sua internet está que nem o Vinícius nesse lance, né, caindo à toa, tá na hora de trocar para ETEC Informática. Agora ETEC Informática, 13 anos aí no mercado, distribuindo o melhor atendimento, a melhor internet. É o arremesso aí, o que é falta. Quem é que tá no chão ali? É o Felipe. O Felipe é o cara. Felipe é o cara, tem a cara desse time aqui na redenção. Ele não combina com outra camisa. Só combina com essa camisa azul. O Elber. Curtinho ali com o Nardo. Acabou errando o toque ali o Nardo. Recupera agora a equipe. Farney. E boa bola pro Humberto. Se colocar na direita no G7 é perigo. Não conseguiu o domínio ali do Humberto. Ih, já tomou. Bobeou, a bola tá no domínio do G7. Agora o G7 se equivocou num passe, o G7. Acabou errando o toque, a ideia era acionar o Van. Aí nem que tivesse um motor, né? O Van conseguia pegar essa bola. Tá nos pés ali do Bruno. Trabalhou o Bruno ali com o Elber. Mas ali no meio de campo, ali no grande círculo que você tá vendo ali com o Cal, passou. E lá vem perigo, o árbitro aqui, o auxiliar número 1, o Eudes, tá dizendo que não vale nada. Não tem como mudar não, já olhei, viu? Eu já olhei já, tenho quase certeza. Olha, pode olhar aí, vai pra ver. Olha, tem como mudar, olha rapaz, o meu cinegrafista tá cruel. E tem gente no chão ali, levanta os dois, bota pro jogo. Quem tá com ela agora é o Tassim. Trabalhando a bola agora com o Kaique. O Elber. É Ariel, tentou dar uma jogada de efeito ali pro Tassim. Recuperou agora a equipe do Juventude. Quem tá com ela agora é o Farnem. Pode trabalhar no G7. Eita, fizeram um sanduíche de presunto. Agora com o Van. Uma prensada ali no atleta da equipe do Juventude, tá no chão. Um alô pro Joá, o Joá é o homem da Ponte de Eventos, então pede uma no Joá. É, a fera. Rapaz, agora... Não, foi eu que me ofereci. Eu vi, foi hoje. Não, não vai fazer. Sim, é o presidente. Nós fazemos a transmissão hoje, vamos. A galera estão perguntando se vai ter transmissão da luta. Galera, é o seguinte, a gente não tem 100% de certeza. É mais pra não do que pra sim.
Mas aí vocês fiquem ligados. Se inscreve no canal, ative o sininho. Bola ali com o desvio. É escanteio. Ative o sininho, caso tiver, você será notificado, né? Isso, Rog! Tesouro! Babai! Sim, babai! Cadê o Zacarias? Agora esticou, viu, Zacarias? Entuou, sabe o que é entuou hoje, Kitinha? Foi entuado agora. Bola dentro da área, tira ali a marcação de Kaique, bem demais o Kaique. O Kaique não é tão alto, mas subiu lá no quarto andar, colocou a bola para arremesso lateral. Arremesso lateral para a equipe do Juventude na cobrança. Quem vai cobrar esse meu alô pro meu amigo João, o homem que não perde um ponte de eventos. Tamo aí, pai. Tô habilitado, mas tô consciente aqui, tal. Tá habilitado? Quero ver coisa boa de vocês. Pronto. É o nosso amigo parceiro Juá, a fera. O ícone do nosso futebol aqui da cidade de Redenção, do distrito do Antônio Diogo. G7. Fazer o quê? É. Finalização, mais uma, bateu o Bruno. Sobrou. Tira dali de qualquer maneira, Kaique. Quem ia empurrar essa bola já era ali. Era o Van, né, era o que tinha. O zagueiro não tira agora, o Van tinha empurrado a bola pra dentro, viu? Que defesa essa do Bruno, viu? Que defesa, meu amigo. Muito difícil, muita gente na frente dele, viu, Rog? O goleiro foi buscar no chão. E vamos pro jogo! É como vocês podem ver, uma grande defesa do Bruno. Tava esperto a parte defensiva, ali o atleta Kaique. Se o Kaique não tivesse esperto, o Van ia chegar, ia empurrar a bola pro gol. Bom demais aí o Bruno e o Kaique. Trabalhando bola a equipe do Juventude. Colocou ali na direita, me ajuda quem tá com ela, que daqui eu não tô conseguindo ver. Ficou no chão ali o Ariel. É falta. Vinícius. Aí deixou o Vinícius para o Fernando. Vai passando ali, Vinícius. Vai soltar? Pronto. Para Vinícius. Agora ele vai fazer o que ele era para ter feito a vez passada, cruzar. Antes do cruzamento, chegou bem demais ali o Hélio, se antecipou ali na marcação, colocou essa bola para escanteio. E se a sua internet está colocando você no escanteio, a nossa não deixa, viu? Tá na hora de trocar para ETEC Informática. Cruzamento na área, quem é que tira? Sobrou para Ariel, agora contra-ataque. E lá vem perigo agora da equipe do Juventude. Se colocar aqui na esquerda é perigo. Se dominar, conseguiu dominar? Não conseguiu. Perdeu o domínio ali, o Berto. Tô dizendo aí que a chuteira dele não tá boa, a chuteira dele. A bola tá no domínio de Tassim. Tassim. Finalização, bateu! Balançou as redes, mas pelo lado de fora. Boa finalização ali do Tassim, rapaz. Quase pegava ali o Lazinho desprevenido. Chegamos à marca do 34 minutos. Juventude. Tem zero. São José. Também tem zero no oferecimento de ETEC Informática e oferecimento de pontes, eventos e produções. São parceiro master do nosso canal. Já já nós vamos mandar os nossos alunos, os nossos apoiadores. Cruzamento na área. Quem subiu, subiu a parte defensiva da equipe do Juventude. E quebra ali, não quer saber de brincadeira, tira. Ali o Matheus, né? Se for o Matheus, camisa 2. Arremesso lateral em nome de Contigo Farma, em nome de Mil Pés, em nome de Setop Engenização. Em nome de Rafael Multimarca. Em nome de... Confeitaria, que tinha? Doce Mel. Não é só bolo, também é salgado, né? São os nossos apoiadores. Zé Trator, a fera. Trabalhando bola com o Vinícius. Na marcação do Vinícius está o Hélio. Já ficou para trás o Hélio. Ficou outro para trás ali. E a bola está no domínio do Elber. Dominou o Fernando, está impedido. Não é impedido. A galera reclama aqui, não é da arbitragem. Reclama do Zé Trator ter aparecido nessa hora, nessa jogada. É mais um impedimento marcado aí. Mais uma bola dominada pela equipe do Juventude. Vai quebrar ela o Eduardo.
Ele pede pra galera ir mais pra direita, porque ele vai colocar lá mesmo. Ficou mais central, né? Humberto, não conseguiu o domínio, Humberto. Kaique, cabeceou Kaique, Vinícius, olha o Humberto, que nem um trator, Humberto. Humberto que é o artilheiro na temporada aqui na cidade de Redenção, em campo, viu? A fera tem 10 gols. Parece que tem mais, né? Que ele marcou, ele tá jogando a Copa Faísca pelo Conjunto Novo e parece que ele marcou também lá. Mas só vestindo a camisa do Juventude, ele tem 10 gols na categoria titular. Ei, Edvan. Edvan, o Van joga mais tu, é o Van. Fez o gol lá, fez ele. Pronto, fez um gol. Fez o gol na Copa da Faísca. Jogo passado contra o São Benedito na goleada de 7-1. Só a final. Na Copa da Faísca? E ele foi a algum jogo? Não, onde vai estar entendendo? Estão perguntando aqui se tu vai transmitir até colegial. E lá até colegial? Ah, sim. Sacar alguém aqui, mano. Vamos, final de até colegial. Pergunta aqui se vamos transmitir intercolegial. Vamos sim. Se tiver uma finalzinha do intercolegial, nós estamos lá. Ah, pronto. A bola sobrou ali para o Andrezinho. Colocou a bola lá para Tacinho. Camisa número 6. Vai dominar a bola. Trabalhou para Felipe. Felipe saiu da falta. A bola está no domínio do Tacinho. Tem espaço para levar. Está congestionado. Acabou afastando ali o João Carlos. Arremesso lateral sendo cobrado já. O árbitro disse que é um pouco mais atrás. Não, é ali mesmo. João Carlos. G7. Quem está com a bola agora é o Juventude. Sendo pressionado ali na marcação. Ali do Fernando. Perdão, do Elben. É, Elben e Fernando, né? A bola foi colocada ali um pouco mais atrás. Andrezinho não deixou pingar. Mas deixou buraco. A sorte é que o Farley não conseguiu acionar o seu companheiro ali, o Humberto. Porque se essa bola passa, não vale. A bola. Chegamos à marca de 38 minutos. Quero agradecer desde já a todos vocês. Nós estamos aí com mais de 500 mil aparelhos desconectados aqui na nossa cidade. É a maior desaudiência do YouTube no mundo esportivo. Nós temos esse recorde. Nós temos também o melhor comentarista, Chiquitinha. Qual é a sua análise, Chiquitinha, que você está fazendo agora até o momento dessa partida com você, a sua análise? No momento tá o jogo muito bom, né? As duas equipes tá querendo jogar, né? Isso é muito bom pro espetáculo, né? A galera não tá naquela pancadaria que fica um jogozinho meio chato, mas a galera tá querendo jogar. Os dois times estão aparecendo no jogo. Todos estão muito bem na partida, beleza? E bora pro jogo. Tá aí. Sabe tudo, Chiquitinha, do futebol, do mundo da bola. É por isso que o canal Bora pro Jogo foi buscar esse cara longe, lá do ProUbi. Tacinho, e não chegou. Engatou ali a terceira, ali o Matheus. Olha, conseguiu o Matheus, cortou outro. Vai levando ali pra direita. Bem demais na marcação do Kaique. Kaique já trabalhou a bola com o Nardo, dominou o Nardo. Vai trabalhar com o Elber. O Elber dominou a bola. Vai trabalhar agora pro Felipe Ocara. G7. Humberto. Na frente ali da grande área, sentou o pé na bola ali o Farley, tá no domínio agora de Ariel. Bem demais ali o Hélio, viu? O Hélio tá meio enraivado, um pitbull enraivado aqui. A bola tá lá com o Matheus. Trabalhando o Matheus ali, cadê esse ano? Tocou pra ninguém, porque quem fica na direita é o Matheus. Aí o Matheus tocou pra ele mesmo e ele não tá lá. Terminou o jogo, quantos minutos? 40 minutos sem acréscimo. Cuida, Sila, é o homem. Amanhã o homem já faz gol, é, Sila? Amanhã tem gol, homem. Ou não? Cuida. E segunda-feira tem... LDF. Rock é pão, galera. Rock é pão.
Bora pro jogo, galera. Tá aí. Intervalo de jogo no segundo tempo. Ou melhor, do primeiro tempo. Vamos pro segundo tempo na categoria titular. Zero pra equipe do Juventude, zero pra equipe do São José. Os primeiros movimentos aí. A equipe do Juventude sempre bombardeando aí o lado defensivo da equipe do São José. Tentou. O Bruno aí apareceu muito também, o goleiro Bruno. O goleiro da equipe do São José. É, botou aí a equipe do Juventude e o Bruno para trabalhar, viu? Evitando aí o que seria a abertura do marcador aí para a equipe do Juventude. Então, jogão até agora. Mas a equipe não marcaram. E a gente vai... Quer narrar gol, né, Chiquitinha? Esperar aqui por gol, que é o ápice do futebol. É o gol. E segunda-feira a gente tem LDF, Liga Distrital de Futsal, aqui de Antônio Diogo, na organização da minha pessoa, Alexandre Silva e Igor Lima. Manda um abraço pro Igor, lá em Barreira, que é o idealizador também da LBF em maio, viu gente? Começa a LBF, a Liga Barreirense de Futsal. A edição aí que vem pesada, vai pra quarta edição, a LBF Futsal em Barreira. E segunda, como eu falei anteriormente, a LDF, a Liga Distrital aqui de Antônio Diogo, certo? Categoria sub-20 masculino e feminino adulto. Primeiro jogo da noite a gente vai ter Palmácia e Ceru. Ceru Futsal, categoria sub-20 masculino. O segundo jogo, FF Guará e Falcões. Segundo jogo na categoria feminino. Terceiro e último jogo da noite é Amor à Camisa e Panificadora AKQB. Amor à Camisa e Panificadora AKQB. As duas equipes rivais ali de Acarape. Vai ser um jogão, viu? Situação vai ficar complicada aí para quem perdeu o jogo entre Ceru e Palmácia, né? Quem perder praticamente aí já tá... Praticamente não, já tá eliminado da competição. Tem só mais um jogo para cumprir, tabela, que foi o caso do Minas da Vila. Perdeu dois jogos, melhor dizendo. E aí tem que cumprir tabela, mas eles preferiram entregar o jogo WO. Então vai ganhar mais 3 pontos a equipe dos Minas do bairro, que é da chave B, grupo B. Da LDF, categoria sub-20. Grupo B que tem Meninos da Vila, Bairro São José de Aracuiaba, Red Bull Paris e Itapiúna. E Meninos do Bairro de Redenção ali. Os meninos lá do Alto Bela Vista, né? E o grupo A, Panificadora KQB, Palmácia, Ceru e Amor Camisa. Lembrando que a chave A, né? O grupo A vai jogar segunda-feira. A chave A todinha, né? Os 4 times... Na edição passada, ou melhor, na rodada passada, nós tivemos o grupo inteiro da chave B jogando. E agora é a vez do grupo A se enfrentar. E aí vai ficar só mais um jogo. Ambos já estarão aí com os seus 2 jogos. Faltando só mais um jogo. E transmissão ao vivo, mais uma vez, do Bopo Jogo, seu canal de transmissões esportivas. Viu? Você que não é inscrito no nosso canal, pedi para você já se inscrever. Sempre deixar o seu comentário. Ativar o sininho de notificação para você ficar por dentro de tudo. E participando, interagindo com a gente. À medida que você vai interagindo, o YouTube vai entendendo que nosso conteúdo é de qualidade. Nosso conteúdo merece prosseguir cada vez mais rodando na plataforma YouTube. Mandar um abraço ao nosso amigo Michel também. Alô, Michel. Mandar um abraço pro meu amigo Cristiano lá na Carape. Agora o projeto Bom de Bola aí vai participar do mata-mata, né? Do jogo intermunicipal, né? Sub-16. Então aí a
a presença aí do time da Carapa e do projeto Bom de Bola aí, meu amigo Cristiano, um abraço pro Cristiano, massa, tá ligado com a gente lá no São Benedito, todo mundo em peso lá com a gente, um abraço garoto, é nóis. Voltando aqui e falar um pouco antes de começar o segundo tempo, ainda falando sobre a LDF, a Liga Distrital de Futsal, aqui de Antônio Diogo. Na chave D, o Novo Palmeiras e a Enxeridas já jogaram, né, já se enfrentaram, e ambas já se classificaram. A Enxeridas pegou a primeira colocação, primeiro lugar no grupo, e em segundo lugar ficou o Novo Palmeiras. O Magnus foi punido. O Magnus foi eliminado da competição por não cumprimento das regras que regem a LDF. Viu? E outras coisas também que aconteceram, e o Magnus não se encaixou na competição e está aí com uma punição de 36 meses sem participar de nossas competições. Tanto o LDF como o LBF, Copa dos Campeões, Copa Férias, todas as ligas que são vinculadas à LBF. A equipe do Magnus não vai jogar durante um prazo de 36 meses. Bora pro jogo. Aí as equipes já posicionadas. Alguns jogadores aí esperando aí. Mas vai ter alteração, Chiquitinha? Pelo que eu tô vendo aí, tá do mesmo jeito, né? Passar aqui pro Rog. Bora pro jogo. Ao tempo. Bora pro jogo. No domínio agora do Rockdown. Queremos Rockdown. Vamos ver aqui se os times estão todos das maneiras que saíram pro intervalo. Matheus. Rola a bola para esse segundo tempo. Para a equipe de Juventude versus a equipe de São José. É Copa Antônio Diogo. É Copa AD, terceira edição. Infelizmente, tem de tudo para ser a última edição. E lá vem Matheus com o perigo. Vai daí mesmo, Matheus. Bateu! Olha! O Bruno, rapaz, deu uma encaixada. Não deixou a branquela sair do domínio, Chiquitinha. Segundo a informação aqui, a galera estão falando aqui, né, nos comentários, que o Bruno foi o destaque do primeiro tempo. Realmente foi um destaque mesmo. O homem defendeu o time do São José aí. Realmente o Bruno ali vai fechando o arco. Que boa! 3 mil pessoas interagindo no nosso comentário, né? Muitas pessoas falando Bruno. Vai dormir aí com esse balcão, né? Bola colocada lá na frente, vai ficar no domínio de quem? Arremesso lateral. O árbitro diz que o arremesso é para a equipe do São José. Na cobrança do arremesso vai lá o Nardo. Dois para cobrar? Não, o Nardo deixou, né? Ela arrasou o roteador. Sim, vou fazer. Ah, sim, vou fazer meus dados. Bora pro jogo. Mandar um alô pro monte de bosta, né? Tá da Bofé. A bola tá com a equipe do São José. Tacinho. Dominou Tacinho. Colocou a branquela no chão. Vai ser pressionado agora pelos G7. Colocou a bola pro Zé. Tratou correr. Na marcação ali do gigante. Defensivo ali o Eduardo. Lá na Lagoa Grande. Ah, sim, é. Vila Nova.
A bola na cobrança aí, quem vai cobrar ela é o Eduardo, camisa número 3 do Juventude. Colocada ali na frente, no meio de campo, dominou. Tá ruim, tá aí, tá? Jorginho. Daí, mano, tu tá falando direto, você tá rotando perto de verdade, tá? Os homens se gostam. Tu tá ouvindo eu falar? Desliguei agora, mano. Tá. Quem sabe na bola parada. É. Alô aí pro Chiquitinho, mão de merda. Um alô pro meu amigo aí, mal de merda, né? Meu amigo lá da Boa Fé. Cruzamento na área. Quem é que sobe? Subiu ali o Eduardo, mas tirou já ali a marcação da equipe do São José. Quase ele recuperava ali Felipe. Hélio bem demais na marcação. Hélio colocou a bola pra frente. Agora sim, Felipe. No domínio dele. Acionou ali o seu companheiro. Acionou, né? Vai ficar nas mãos. Ixi, o Lazinho ali trapicou, mas não caiu. Tá no domínio aí da equipe do Juventude. Eduardo. João Carlos, colocou a bola pra frente, Kaique, cabeceou, Zé tratou, tentou dar uma casquinha, sentou a pedrada, o Eduardo, sobrou ali pro Van, tentou o toque, o Van não conseguiu, o Van sofreu a falta, o Van, eu vi o toque ali, o árbitro não viu, mas segue o fluxo, quem marca é o árbitro, não é o narrador, Lazinho. Talvez que já tinha muita gente ali na frente do homem, né? Mas falta foi, né? Foi falta, hein, Rogue? Agora o juiz, na frente do juiz, ele tinha muita gente, ele não viu direito, mas foi falta. Parece que o público aqui, acho que a gente pode estar enganado, mas parece que a torcida maior aqui é pro Juventude, né? Esse lance aí já deixou bem claro aí da marcação de não falta, né? É porque assim, ó, quando o time da casa joga em casa contra o time de fora, a galera torce contra o time da casa, né? Não entendi. Darcy. Deu uma cascada pra trás ali o Darcy. O Joá aqui tá meio calibrado, Joá. Felipe, sofreu a falta. Mas o Apton deu. Pra recompensar ali no Van. Vai levando, sentou o pé na bola, finalização, a bola acaba saindo pra fora. Um erro não pode justificar o outro. Às vezes o Apton sabe que errou e quer justificar o erro em outro erro, né? Eu acho que ele quis agora passar porque não deu no Van. Mas também foi falta no Felipe. Sofreu um contato ali o Felipe, foi ao solo. O árbitro disse que segue o fluxo. Trabalhando a bola a equipe do São José, lá na direita. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Não entendi, não é nada. Tem jogador de marra aqui, mano. E diabo é o lateral direito ali mesmo. É o Vinícius. E... tá mesmo aqui pra ficar melhor. Nosso amigo Renato hoje tá só de boa, só assistindo camarote, né? É, mas tá, ele pega. Em outro ponto ele fica triste, né? Porque ele viu a bilheteria tá dando certo. Lotado aqui, hein, galera? São mais de 3 mil pagantes aqui na Arena de Ogão. A bola tá no domínio da equipe do Juventude, sempre acionada ali o Matheus. Bem demais o Matheus na partida, correndo muito. Vai daí mesmo, Matheus, cruzamento, acabou explodindo ali no Felipe. Essa bola não sai. Tenta pegar lá, meu cinegrafista. O árbitro marcou o quê? Quem tá marcando? Bandeirinha marcou falta, Rob. Marcou falta. Tá em cima da jogada ali o Eudes. Ele tá acusando ali um braço, né? Rapaz, o Joá tá pegando pesado ali, Joá. O Joá tá pegando pesado. Tá bom, Joá. É a última aí, viu? Aí, ó. Aí, ó. O Joá tá daquele preso, hein? Aquele preso. Ele disse daqui, ele vai direto pro... Vai pra piscina do Horto, né? Piscina do Horto.
ponto de eventos e produções. Muito bem, Rock. O que é que tem lá? O que é que tem lá? Muita cerveja gelada, mulher bonita. O bicho vai pegar a música ao vivo, DJ e tudo. Tem uma, como é o nome da mulher, mano? Gabi Vick, ó. É massa demais, Gabi Vick. Cruzamento na área, subiu, vai tirar dali. Agora a equipe, falta. Falta, Rock, só não vou porque eu tô gripado. Só porque tá gripado, Chitinho? Gabi Vick, né, o nome da mulher? Hoje vai ter Gabi Vick lá, música eletrônica lá, muita gente bonita. Nossa, amiga, Juventude. Você travou do Juventude, hein? Hoje só não bola. Tá podendo aí, né? Só bola. E lá vem a equipe do Juventude, trabalhando a bola ali no meio de campo, agora no domínio da equipe. Perdão, São José. Nardo. Acionou o Nardo ali pro trator, mas o trator. Trator mesmo tá sendo é o Hélio, né? O Hélio tá um trator, viu? O Hélio tá muito bem na partida, né? E o Hélio me chamou a atenção, Chiquinho. O Hélio ele tá focado, viu? Porque o Hélio, conversando com ele há uns meses atrás, ele tava tão fortinho, agora ele tá no peso ideal, acredito eu, né? Tava acima do peso, Chiquinho, ele tava. Tá focado aí o Hélio, viu? Fazer bonito, né? Legal, o atleta que tá em competições aí, joga tanto futsal como campo, pra estar em alto nível tem que se cuidar. E o Hélio parece que tá se cuidando. Que colar uma cervejazinha, não faz mal a ninguém. Matheus, finalização, bateu! Minha Nossa Senhora, colocou a cabeça na branquela. Aí o Andrezinho, era um foguete. Se fosse eu, Chiquinho, não levantava mais, viu? Cruel aí, ó. Mudança, vem o Rog. Tem mudanças? Tem. Pois quem é que sai, quem é que entra? Cric, cric. Cruzamento na área. São José, viu? Vamos ver quem é que sobe nas mãos, tranquilo ali do Bruno. De novo aí. As alterações que vão acontecer aí na equipe do São José, viu? Falou não, ainda não, hein? Só avisou que vai ter. É. É arremesso lateral para a equipe do São José. Na cobrança, Vinícius. Trabalhando bola ali um pouco mais atrás, no arremesso, ele cobrou pro Andrezinho. Já acionou no meio Andrezinho, sentou lá três dedos na bicuda, na pelota. Perdão, o Elber. Aí é o Tarcinho. Seus cabelos aí nevados, o Tarcinho. O árbitro disse que isso aí foi uma falta, não concordo, Matheus. E aí, Chiquitinha, foi para a falta? Não, tô olhando aqui, o cara aqui tá dizendo que tem substituição. Parece que é três que vem do time do São José. Substituição tripla, né? Vai chutar quem sai? O Elber. Trabalhando bola ali, o Elber um pouco mais na direita. Ali com o Andrezinho, agora errou. Contra-ataque pro Humberto, se for dar o bote é perigo. Deu o bote, mas aí a bola tava com o G7. Trabalhando aqui com o Farney, sofreu a falta. Pode até pintar o cartão amarelo, né? Não teve cartão. Não vai dar, viu? Hã? Não teve... Teve cartão não, né, ainda? Falta para a equipe do Juventude na cobrança. Já feita, acionada lá pro Van. Dominou o Van, girou na marcação de Tarcinho, sobrou para G7. Acionou o Matheus. Cruzamento na área, nas mãos ali do Bruno. Mais uma vez o Bruno se antecipou bem. O Bruno colocou o jogo agora para a Elber. Cortou um Elber no meio de dois, Elber vai levando. Sendo pressionado ali, o juiz diz que o Humberto... É, fez a falta. Trabalhando a bola, a equipe do São José lá na direita. É o Vinícius. Trabalhou um pouco mais atrás, mas aí se antecipou bem a marcação da equipe do Juventude. Pode ser o contra-ataque. G7, se cascar é perigo. A ideia era cascar, mas tá no domínio ainda do Van. Lá em Riba, é o Humberto. Bem demais na marcação do Vinícius. Sentou-lhe a caneta, Humberto. Trabalhou a bola um pouco mais atrás. G7, sofreu o contato, não caiu. Tá no domínio do G7. Sofreu a falta do G7, não. Tá em jogo. Matheus. Trabalha a bola, Matheus, com o G7. Daí mesmo, G7. Finalização, cruzou. Forte demais, o Van. Acredito eu que o Van vai conseguir pegar essa bola. Agora não dá pra ver a branquela por causa do mato. Passou o Van, vai levando o Van. Cortou no pé direita. Finalização, bateu, explodiu na marcação da equipe do São José. Mais um.
É o Erlon. É o nosso amigo Erlon ali, o fera. Mudança, viu, Rog? Sai o Wesley Trator. Zé Trator. Zé Trator. E entra o número... Entrou o Nenê? O 11. Pronto. O 11? Rômulo. Ah, não, peraí. José, viu? José Castro. O 11 é José Castro, é o 11. É... Pronto. O Renato entrou. O Renato Croatá, é? É. Saiu o Felipe Alcara. Boa pro jogo. Tá assim. Trabalhou pertinho ali com o Ariel. Nardo tentou devolver pro Ariel. Tu conhece o nome de uma pessoa que dá pra usar... Um nome, aliás, que dá pra usar tanto pra homem que nem pra mulher. Algum nome? Ariel. Como é que se chama o nome desse que dá pra usar pra homem, pra mulher? Como é que se diz? Nominário. Como é que chama? Unissex. O Vale tá dizendo que é o nome unissex. É, tá certo. O nome é unissex. Ariel. Dá pra homem, dá pra mulher. Verdade. Ariel, conhece outro nome unissex, tu? Neném. É apelide, né? Neném é apelide. Trabalhando bola a equipe do Juventude. Jordim. Trabalhou bem o Jordim agora. Trabalhando a bola um pouco aqui na direita, a equipe do Juventude, Matheus. Vai pro X1 não. Cruzamento na área. Cascou o Humberto. Aí acaba saindo. Vai sair não. Essa bola não vai sair. Não saiu. Bola foi colocada ali na frente. Ariel não subiu, não achou nada. Mais uma vez o Hélio. G7. Cortando ali G7. Sendo pressionado ali na marcação. Saiu dela do Elber. Acabou tocando a bola errada ali o Gabriel. Arremesso lateral para a equipe do São José. Na cobrança do arremesso ali o Tacinho. E lá vem perigo o Humberto. O Humberto tá um pouco descalibrado ali o Humberto. A bola continua com a equipe do Juventude, Farney. Vai levando aqui na direita o Farney, trabalhando a bola com o G7, dominou o G7. Sendo pressionado na marcação ali do Renato Croatá, me parece muito Rodinei. Me lembra muito Rodinei, aliás. Olha o G7, dentro da área, Van. Finalização, tá tranquilo agora a equipe do São José na saída de bola. Tá nada, já recuperou ali. Vixe Maria. Sentou ali, bicuda na bola. Cuida, Cristiano. Cristiano do Projeto Bom de Bola. Cuida, homem. Cuida, massa. Tá ligado com a gente lá na Carapa. A galera de boa fé em peso aí com a gente aí. O arremesso lateral sendo cobrado aí da equipe do São José. Era pro... Pra quem era? Era pro Nardo. José Castro, o nome da fera, né? José Castro. É ele que vai brincar pra bola agora com o Hélio. Aí, agora, é ele, Zé Castro. Dois ali na marcação, essa bola ali tá impedida. Olha o bandeirinha caiu, escorregou. Ele ia dar o impedimento, ele escorregou na hora. Lazin. Sentou a pedrada, Lazin. Subiu ali a marcação do Renato. Van. Junto com o Van ali, o Andrezinho. Levou a melhor, o Andrezinho, que tá com ela agora é o Tassim. Levando ali pra... Onde ele manja, que é a esquerda. Recupera agora Matheus, contra-ataque para a equipe do Juventude. Acionou o Humberto, dominou para marcar, bateu para fora. Chega mais uma vez a equipe do Juventude com mais uma finalização sem concluir gol. Chiquitinha. Agora quase ia sendo gol de Humberto, né? A sorte do goleiro agora, que quando ele foi chutar, a bola picou um pouquinho, tirou do pé do Gilberto. Então, ia sendo um golaço. E vai pro jogo. Sentou aí a pedrada na bola, o Bruno. Subiu dois atletas ali, não achou nada. O árbitro disse que houve uma infração. Quem fez essa infração foi o José Castro, em cima do Caneco.
A torcida gritou, que eu pensava que era uma briga. Era só pro João Carlos colocar a bola no Matheus. E vai levando o Matheus. Pertinho dele ali o G7. Ele acionou melhor ali o Humberto. Trabalhando agora com o Jordi. No meio de campo sendo dominado aí pela equipe do Juventude nesse segundo tempo. Matheus, tudo isso aí tá legal. Não tem o que reclamar. O Kaique tá dando condição. Cruzamento na área nas mãos do Bruno. Na sua visão, Chiquitinho, o que é que ambas as equipes vão ter que fazer para abrir o marcador? Na minha opinião, Rog, eles estão muito aperreados no último passo, entendeu? Tem que ter um pouquinho de calma agora no último passo para poder finalizar bem. Eles estão chegando muito abofados aí no ataque, né? Na hora do gol aí, tá, no último passo estão errando aí, viu? E tu, Alexandre, o que é que tu acha que a equipe tem que fazer, ambas as equipes tem que fazer para abrir o marcador? Só fazer o gol, já abre o marcador. E aí? Boa observação, Alexandre. Muito bem, garoto. Também a transmissão não dá nem água, né, mano? Tá que nem a Copa, a Liga. Ade! Não, do gol eu puxo pra cá, mano. Fica. É melhor menor e falar perto. É. Mais baixo. Mas aí eu não gosto de falar perto porque a gente tá trocando. Aí tem que comprar uma estofada pra casa, ou então trazer outro microfone, né? É um oferecimento de ETEC Informática há mais de 13 anos aí no mercado aqui na cidade de Redenção, oferecendo a melhor internet, o melhor serviço. Aproveitando que nós estamos aqui na Liga do Antônio Diogo, dizer que nós estamos em força máxima. Né, Chiquitinho? A ETEC está em força máxima no Antônio Diogo. Planos a partir de? R$80. Eu sei aí do susto, dos currais, Lagoa Dantas. Com certeza. Lá está atendendo todo mundo aqui, viu? Vai pro jogo. Qual é a reclamação ali? Qual é a reclamação? Saída de bola que estão reclamando, né? É muita zoada lá. Não, do outro lado. Sem querer ali uma mãozinha deixar ali, viu, Rock? A bola tá no domínio da equipe do São José, aí no seu campo defensivo, que tá com ela é o Bruno. O Bruno já fez aí defesas aí salvadoras. Kaique. Tentou acionar ali o Ariel. Aruel, ia dizer, ó. Aí, aliás, falei, né? Tacinho. Ariel, a fera. Devolveu pra Tacinho. É bom, Tacinho. Bem demais agora também o Fernando, o Eduardo. E não saiu. E lá vem perigo a equipe do São José. Trabalhou a bola com o Fernando, bem na marcação da equipe do Juventude. Matheus, deu uma cavadinha, ganhou um lateral do jeito maroto. Arremesso lateral, Tacinho, bem demais, Tacinho, Elber. No domínio agora lá do Nardo. Acionou ali Vinícius. Vai levando bola a equipe do São José. O Bandeirinho disse que o José Castro está em posição irregular. A bola sendo trabalhada aqui na direita com a equipe do Juventude. Acionando mais um pouco na frente ali o Humberto. Recebendo bola ali do Matheus. Já recuperou a equipe do São José. Tacinho, trabalha a bola com o Elber. Cadenciou a bola ali o Elber. Não se afobou com a bola no pé. E vai levando o Elber. Sofreu um contato ali do G7. Os dois ali... Ficou ao chão, ao solo. O G7 foi lá e levantou o homem. A bola já tá no jogo. O Elber. Ariel. O Elber. Ariel. Nardo. Virada de jogo. Hélio. Cabeceou o Hélio. Bem o Hélio. Tá bem demais na partida o Hélio. Tá bem ele. A bola tá no domínio da equipe do Juventude. Quem tá com ela agora é o Farney. Vai trabalhar a bola um pouco mais atrás. Sofreu o contato ali do Renato. O Farney. O árbitro viu. Marcou a falta. O Nardo talvez quer um cartão amarelo.
pede desculpa ali, o atleta, o Renato pede desculpa, o Fagner, ele aceitou e segue o fluxo, é assim que funciona. Cuida aí, Milson, meu patrão. Entra no meu PV aí, cara, pra gente conversar um negócio aqui sério, cuida. Confeitaria Doce Mel. Trabalha a bola a equipe do Juventude. A bola foi colocada lá na frente. Trabalhando agora com o Van. Dominou o Van. Aí quis passar por dentro do Andrezinho. Não tem como. A bola está no domínio agora do São José. Vai levando bola. Bola acionada. Bem demais ali. Mais uma vez o Hélio se antecipou. A bola está no domínio da equipe do Juventude com o G7. Pode trabalhar aqui no camisa número 2. É isso que ele vai fazer no Matheus. O jogo é muito ali no Matheus. Quem está com ela agora é o Nardo. Trabalhou bola no meio de campo. Se antecipou ali a marcação da equipe do Juventude. Bem demais ali. O Caneco. Ariel, calcanhou para Nardo. Aí deu no Fera. Tarcinho. Ali está irregular. Pode levantar a bandeira ali. Levantou a Rudia ali. O auxiliar. Daqui eu vi. É que nem eu estou na linha. Imagine para ele que está na linha lá. Já cobrou, né? Isso, tá em jogo, Matheus. Chama o jogo aí o Matheus. Com Jordi. Humberto, ficou no chão. O árbitro marcou falta, não concordou o Kaique. Segue o fluxo. Mandar um alô aí pro um dos maiores artilheiros, né? Que tinha um atacante aí, o Anderson, né? Que joga demais. Um cara que é característica de gol, mas não faz gol. É o Anderson, da ETEC. Vai batendo um recorde aí. Incrível o Anderson. 5 jogos, 10 jogos, 15 jogos, 20 jogos sem marcar. Vai sim. Amanhã tem jogaço aqui, Boa Fé e Pearal. Perguntando aí ao Francis Filho se tem jogo amanhã. Quem sabe na bola parada, Matheus colocou a bola dentro da área, subiu ali a marcação da equipe do São José. A bola está com o Renato acionou ali o Tarcinho, mas a bola está no domínio agora do Matheus. Humberto, Humberto não entrou muito ligado no jogo, muito no aspirante, está devendo aí no titular, na minha visão até o momento. Arremesso lateral. Jordi, vai levando ali para o meio da... Ixi, quase recuperava agora. Ali o José Castro, e lá vem perigo, Fernando. Só bola, segundo árbitro. Os dois no chão, a levanta os dois. Vai pro jogo. É a contra-ataque agora da equipe do Juventude. O Joá agora vai à loucura aí, o Joá. Meu cinegrafista está filmando mais o céu do que o Joá. Falando já. A bola tá no domínio da equipe do Juventude. Caneco. Fallen. É o Fallen, no domínio. Próxima substituição aí da equipe do São José. Entra o 21, Bruno. Sai o 9, Fernando. Vai sair o Fernando e vai entrar o Bruno. Camisa 21. Alteração no São José. É Bruno mesmo que bota de novo aí, Rain? É Bruno, né? É homem, viu? Pronto, já saiu o Fernando. Já saiu o Zé da Ótica. E o Felipe. A bola no domínio aqui com o Tassim. Renato. Acabou perdendo ali Renato, mas recuperou. Perdendo o domínio, né? Ganhou um arremesso lateral inteligentemente aí. O Tassim. Trabalhando. Tô gostando do jogo do Tassim. Joga bem. Tá bem no jogo o Tassim, tá bem no jogo o Hélio, tá bem no jogo o Matheus. Fala lá, minha Nossa Senhora. Ia derrubar o homem, ia derrubando aqui a... É errado, ó.
Olha isso que tinha aí, hein? Aí isso aqui, ó, serve, esse aqui se chama nível. É pra nivelar. Vou já dar uma aula de vocês aqui pra vocês. A aula é a atenção sua, né? Negócio de aula não. Não é não? Exatamente, é pra não acontecer aqui. A bola tá no domínio da equipe do São José, boa virada, mas vai chegar? Chegou, tá sim. Cabeceou ali o Eduardo. Coloca a branquela no chão, que a gente quer ver jogo. Vai, coloca ela. Colocada. Eduardo. Brigando ali com o Fernando, que vai já sair. Matheus. Deu aquele corta-luz bonito ali, as dribles da vaca ali, o Matheus, G7, entrou o frango, entrou uma galinha. A bola colocada dentro da área, pode pintar o primeiro. Bem demais na marcação o Kaique, perseguindo ali o G7, que nem um pitbull, enraivado. E tomou. Aí toma, ó, só na bola. Bem demais agora o Kaique. Acionou agora tentando um contra-ataque ali com o José Castro. Vai pro X1 pra cima do L, já chegou a cobertura. Trabalha a bola e continua, escorregou, né? Escorregou, pode levantar, limpar a poeira e segue o fluxo. Cadê o Galo? Entrou um Galo aí, mano, tá em campo ainda o Galo. Uma substituição aí do Juventude, saiu 15, Hélio, entra o 17, Juninho Neto. Vai sair o Hélio, vai entrar quem, Esquixi? O José cancelado. Cancelou? Peraí. Tá pronto. Melhor da partida? É, a informação que chegou aí, uma substituição, mas já foi cancelada, é? Não, deu certo. O Hélio, quem é o cara? João Neto. Rapaz, o João Neto é o cabo enraivado do aspirante, né? Finalização, bateu pra fora. Vamos ver se o João Neto, né, que ficou menos... Mais calmo, né? Porque o homem tá raivento. E bora pro jogo! Deu uma cascada aí. E lá vem agora perigo, é o Beto. Se ele passar é perigo, demorou, já chegou o Renato. Vai cortando ali o Humberto, como eu falei, o Humberto ele não tá bem aí no jogo ali, o Humberto. Renato, cabeceou ali, Renato. Dominou no peito, colocou no piso ali o Elber. Tudo isso aí tá valendo, finalização, bateu, explodiu ali na marcação ali do Andrezinho. Pode sair um contra-ataque, né, agora. Dominou a bola ali, Fernando. Linda enfiada de bola lá, pode ser que é isso. Nossa. Lazinho. Experiente aí, Lazinho, não quis correr o risco, não. Cedeu o lateral de graça. Arremesso lateral já cobrado. Quem tá no domínio dela é Ariel, nome da fera. Tá sim. Só tem um de azul dentro da área. Será? Pra fora! Era 3, 4, 5 homens de branco, só um de azul. O de azul era o José Castro. Conseguiu finalizar pra fora, Chiquitinho. Por pouco agora o time São José não abre o placar, não foi, Roque? Passou um lambendo. Ali. É arremesso lateral pra equipe de quem? O árbitro deu pro São José. O bandeirinha ficou só na dele. O árbitro tá mais próximo, né? Chegamos à marca dos 31 do segundo tempo. Tá lá! Juventude! Tem zero! São José! Também tem zero no oferecimento de ETEC Informática, Ponte de Eventos e Produções. A bola foi colocada lá na frente. Tá em posição. O que foi isso? Falta. O público aumentou. Será que é porque os portões foram abertos hoje, Cristian? Eu creio que sim. Até começou o segundo tempo, né? Dá pra cobrar menos R$1 no segundo tempo, não? E dá o pessoal do canal. Cobrar R$1, segundo tempo. Tá sim. Teve uma mão ali um pouco mais alta, duas vezes uma mão ali no G7. O G7 é porque não caiu. Ah, foi. Ele deu
duas vezes ali no rosto do G7. E lá vem Ivan, olha a pedra! Nas mãos ali do Bruno. A bola foi colocada lá na frente, pro Castro. Sofreu a falta do Gé Castro. Já cobrada, Nardo, pra ele, José Castro. Sentou o pé na bola. Camisa número 4. Tem 4 ali, pô. Teve substituição no Juventude com camisa 4. Eu vi um 4 ali. Já me corrigi aí. Renato. Jordi. Acionou o Jordi no Matheus. É lance de perigo. Vai invadir bem demais na cobertura ali do Tassim. Tá jogando muito ali o Tassim. O Elber. Ariel. Sentou a letra ali de efeito. Ariel. Bem demais, Ariel. Ali o Bruno, junto com o Eduardo. Ganhou um arremesso lateral aí do Bruno. A bola tá com o Ariel. Colocou no meio de campo. Boa, boa bola pro Nardo. Mas o Nardo não conseguiu o domínio. Tá com ela agora. Varney. Varney. A bola foi acionada no meio de campo. Ali para o Caneco. Já tá lá na esquerda. Devolveu com o Caneco. Jordim. G7. Daí, finalização, bateu pra fora. Boa finalização aí de G7, mais uma finalização, mas a bola acaba saindo pra... Sim, babai. Trabalhando a bola. Babaizinha, querida, meu coração por ti bate. Trabalha a bola agora a equipe do Juventude, do São José, perdão. É o Vinícius. Trocando até o time, Rock. 2-0, viu? 2-0. O Elber. Vira o jogo, aí, tá sim. O jogo tá 0-0. Ariel. Linda bola do Ariel ali. Para o Pedro. Ameaçou ali uma jogada de efeito. O Pedro dentro da área. Recebeu, vai devolver atrás. Aí muita gente. Pronto, preferiu ali proteger, acabou perdendo e já vai empurrar e fez a falta. Pronto. Era só ter rolado aqui para o Tarcinho. É bem simples. É, falta. Ai, tu quer esperar gol pra sentar? A equipe do Juventude tá com o domínio da bola no seu campo defensivo. Acionou lá na frente. Bem demais, a Ariel se antecipou. O Nardo. Cascou ali pro Ariel. Já ganhou ali o Caneco. Trabalhando a bola com o João Neto lá na esquerda. Se passar é perigo. Sofreu a falta. Falta ali. E vai pintar o primeiro. Se eu tô acompanhando bem o jogo, é o primeiro cartão, né? Eu não lembro de ver cartão no jogo, sério mesmo. Primeiro cartão, é? Primeiro cartão do jogo, é um. Tu acha que é o primeiro cartão? Tu acha? Quem foi que levou o cartão amarelo? Foi que tá caindo? C-Top Higienização. C-Top Higienização é um dos nossos parceiros aqui do nosso canal. Trabalha com higienização. Limpeza aí no sofá, no banco do seu carro, colchões. Faz um trabalho excepcional. E trabalha ao domicílio, que é melhor ainda. É, você é, apesar de vezes, muito ocupado. Ele... Você que está muito ocupado no dia a dia, vai lá no Instagram, dá um arroba, C-Top. E a gente é um serviço top demais, C-Top Higienização. Rafael Multimarca. Rafael Multimarcas é um dos nossos apoiadores do nosso canal. Aquela roupinha marota para a galera aí no fim de semana, para ir para um aniversário, presentear alguém. Tem a loja física, também tem a loja virtual, arroba aí Rafael Multimarca. Roupas esportivas, é referência também nas meias, né? Vende demais as meias antiderrapantes. Os pernitos, eu conheço como pernito. Muita procura, ele tem também o pernito. Pode procurar aí Rafael Multimarcas. Contigo Farma, chegou o tempo frio e com o tempo frio vem muita mazela. É no zóio, é gripado, é no corpo, tá na hora de se prevenir.
Aí vai lá na Contigo Farma, é o melhor preço da cidade de Redenção. A bola vai ser colocada lá dentro da área. Cabeça e outra nas mãos aí. Confeitaria Doce Mel. Confeitaria Doce Mel trabalha com bolos e com salgados e eventos. Você que vai fazer o meissário que chama, né, Vale? Meissário, aniversário, casamento, quer o melhor bolo, o melhor salgado. Pode procurar aí. Depois vamos trazer aqui os números, o número do contato das meninas, né? Dá um arroba aí, Confeitaria Doce Mel. A bola tá no domínio aí de Nardo, camisa 7, trabalhando com o Elber. Também o Elber, o que correu também foi brincadeira, o Elber. Sofreu o contato. Nosso amigo Roga, uma observação aí. Nosso amigo Diego tá dizendo que é o segundo cartão amarelo. Pronto, né? Obrigado aí, Diego. Valeu, Diego. Até o cara, meu. É, quatro pessoas aqui, né? Não viu esse cartão, rapaz. Obrigado, Diego. O Diego ajudou demais. É o Bruno, acabou perdendo o Bruno. A bola tá no domínio aí. Tava ou tá? Tá. Eita, ganhou o arremesso lateral ali o Jordi. Sentou ali a pedrada na bola em cima do seu adversário aí, Tarcinho. É arremesso lateral na cobrança ali o Matheus. Trabalhou com o Eduardo. Devolve no Matheus. Pode tocar curtinho ali para o Jordi, isso que ele faz. Trabalhando ali o Jordi com o seu zagueiro. Com o Caneco, né? Seu volante, aliás. G7. E é lance de perigo. Não, que é isso, rapaz. Falta só caprichar. A ideia foi boa, mas a execução não. Quem tá com ela agora é nada. Sozinho. Ali. O Ariel. Bem demais e corajoso ali. O Jordim. Matheus. Se o Matheus for pra cima do Kaique, se passar por ele é perigo. Bola dentro da área, bateu. Minha Nossa Senhora. É o famoso acaba racha. O Humberto isolou. Boizinha querida, meu coração por ti bate. Nardo, dominou Nardo. Eita, falta no Nardo. Nosso isso, amigo viu. Michel disse daqui, viu? Disse que lá da casa dele a viu bola... o segundo cartão amarelo. Não, ele viu foi a bola passando lá, não foi nada. Foi? Deve ter sido a bola lá do Humberto. Chegou a mensagem aqui que a bola passou lá, dando crotar pra lá a bola. A bola tá no domínio da equipe do São José lá na direita. E linda fitada, levou pro chute e bateu pra fora. Ele faz aquele grito maroto ali, o Vinícius, como se tivesse sido tocado. Chegamos a marcar dos 40 minutos desse segundo tempo, reta final, tá lá. São José. Tem zero. Juventude. Também tem zero no oferecimento de ETEC Informática, Ponte de Eventos e Produções. São os nossos patrocinadores Márcio do canal Bopo Jogo. E para você que tá aí no nosso canal, não esquece de sentar-lhe o dedo do like e deixe o seu comentário aí para fortalecer o nosso canal. É arremesso aí para a equipe do Juventude cobrar. Ele tá dando 8 minutos? Sério? Cadê? Aí vai 1, 2, 3. 3 minutos, cara. 3 minutos de acréscimo. Teremos mais 3 minutos de tempo adicional. Quero mandar aí um abraço para toda a galera da LDF. Né? Parabenizar o Alexandre, parabenizar o Igor, todos envolvidos aí, os patrocinadores, os times. E lá vem a equipe Vinha. Só bola. O Renato ali bem demais. Protegeu? Não. Quase recuperava ali. A equipe do Juventude. Agora tá no domínio agora de Tassim. Toda a sua experiência, mas ganhou o Matheus. Cruzamento na área. Tira dali de qualquer maneira o Andrezinho. Mas a bola continua com o domínio ali do Juventude. É o João Neto. É um enraivado João Neto. Trabalhando bola agora a equipe do Juventude, G7. Vamos ver o que é que vai fazer o G7. Trabalhou curtinho. É o Jordi. Falta. Aí, ó.
É bola parada. Bola parada, jogada na área. É sempre perigo. É sempre perigo. Quem sabe na bola parada. Chegamos à marca de 42 minutos do segundo tempo. Vamos ver o que é que vai fazer a equipe do Juventude. A bola tá viajando bem demais ali. Cabeceou o Nardo. Sobrando ali para quem que domina ela. Bota a branquela no chão. Botou a equipe do São José. Vai levando aqui para a direita. Houve o contato. Duas faltas em uma só. Sentou do pé na bola. G7 pegou no rosto do seu companheiro. Fica com aquela areiazinha marota, hein, Chiquitinha? Meu comentarista deixando no vácuo. Deixou no vácuo. Pois é. O nosso amigo Vale, no céu do nosso amigo Vale. Meu amigo Vale ganhou mais uma brusa, né? Obrigado aí pela presente, meu amigo Vale. Filma, mamãe, filma. Hora de... Os filma. Power hands, hora de mofar. Filma aí os power hands rosa. Vai pra luta. A bola foi colocada lá na frente, subiu ali bem demais o Eduardo. Acabou. Deu realmente os 3 minutos aí? É, 3 minutos em cima. No tempo. Ih, mas aí, vai dar pra quem aqui? O Bruno? Acho, eu gostei do lateral esquerdo, eu gostei deles aqui. Hã? Direito, direito, aqui pra lá esquerda ali. Não, o cabezinho tingido, é esquerdo. Não, eu gostei dos dois. Pois é, eu gostei do esquerdo, gostei do direito, gostei do Hélio, entendeu? É complicado você escolher, né? Cada um vai ter a sua visão. O número 5 lá, que jogou muito, o Elber. A minha opinião, pra mim, foi o goleiro Bruno, viu? Vamos ver aqui, galera. Galera, é o seguinte, tem 80 dispositivos conectados. Antes de você sair, ajuda a gente aqui da organização a escolher o destaque da partida. Pela primeira vez... O público aqui vai escolher. Bruno, vai um voto. Bruno, goleiro. Dois votos. Bruno, goleiro. Vamos aqui esperar mais gente aqui. Vai lá, galera. Antes de vocês sair, Bruno, goleiro. Três votos. A galera vai saindo e vai comentando aí quem que vocês acham que foi o melhor da partida. Vamos ver aqui. O Elber colocou o G7 no bolso. O Elber colocou o G7 no bolso. Um aqui diz. O Elber. É, Juventude? Rose, um nome. Goleiro Bruno, mais um nome. Oh, mais uma votação, pois aliás. É, minha opinião, o goleiro Bruno que salvou vamos o time. Vamos mais. Vai lá, galera, perder, você, né? Vai se desconectando com a gente, mas vai ajudando a gente aí. Vai dar pro Bruno? Goleiro Bruno. Desde já agradecer demais a vocês que... Mais outra pessoa no Bruno. Dá uma palavrinha com o Bruno, Tá aí, né? Quero agradecer a todos que estavam com a gente aí, muito obrigado. Só esperando um momento aí pro Bruno chegar aqui, tá na oraçãozinha ali deles ali, né? Então o Roger tá ali no meio do campo ali pra fazer a entrevista com o Bruno. E aí, meu amigo Roger, bora pro jogo. É bom, amigo Xixinha, né? Eu sou narrador, sou repórter, sou comentarista, sou cinegrafista. Agora eu vim aqui pegar uma palhazinha com o Bruno. Foi escolhido aí pela primeira vez o internauta, né? Nós estamos já com quantos dias já? Há quantos dias mais ou menos? Sexta semana, 12 dias. Pela primeira vez o internauta escolheu aí o nome da partida para não ter zoada. Que rápido, né, Rob? Que o Bruno chegar. Diz aí o Bruno que tá meidinha, que nós ainda vai pegar ainda. Vamos descarregar. Ricardo! Já vamos passear as ainda, né, mano? A gente tem que agradecer esse empate aí.
Olha o Juá aí mandando uns alô aí, o Juá. A fera. Estamos aqui do meu lado aqui, o organizador. Pois é, vamos ver aqui como é que... Ah, vai pra oração ali, é o time do São José. Só não aguarda aqui do goleiro pra gente encerrar aqui a nossa transmissão. Uma palavrinha, pode ser? Branco! Opa. Sim, chama aí o time. Tá ligado aí, tá? O João, uma palavrinha, Juá. Pode ser? Desconectou. Fala aqui com o Bruno. Pronto? Fala aqui com o Bruno aqui, rapidinho. Fala aqui com o Bruno aqui, rapidinho aqui antes do Bruno bater foto. Bruno, primeiramente parabenizar pela sua partida. Pela primeira vez o público, os internautas estão escolhendo o destaque da partida, o craque da partida, você foi eleito. Talvez você realmente, de fato, foi uma pessoa decisiva na partida. Alguns lances de gol você conseguiu ser herói. O que é que você tem a dizer diante da sua partida e do seu coletivo também, com a sua equipe, né, nesse jogo de hoje? Boa tarde, Rock, né? Boa tarde. Agradecer primeiramente a Deus, né, por esse momento. Ressaltando aí sobre a minha partida, é fruto do nosso trabalho, do nosso treinamento. O professor Filho, que tem um projeto ali com os goleiros, e a gente treina aí semanal. Então isso é importante para a caminhada, né? Então, e falando do jogo, um jogo, dois times bons, é uma partida acirrada, é tanto que o placar diz tudo, né? 0-0. E é isso aí, agradecer a Deus. Valeu, parabéns. Tá aí, como o Bruno falou, tem que treinar, né? O Bruno deixou bem claro aí que não é à toa a sua atuação, porque tem um trabalho extra que eles fazem aqui, inclusive com o Filho, né, cara? Um grande goleiro aqui da região, faz um grande trabalho aí de preparação com os goleiros. E hoje veio aí um dos seus alunos aí, colocar em prática aí os seus treinamentos. Vou encerrando aqui, galera, desde agradecer a todos que interagiram aqui com a gente. Para você que não é inscrito no nosso canal, se inscreva aí. Lembrando para você que amanhã tem mais Copa Dentro, estaremos aqui de novo. Boa fé e Peñarol. Peñarol e boa fé. E segunda-feira nós vamos fazer aí a LDF. Obrigado, fui!